Fala pessoal, bom dia aí para todo mundo. Vamos nessa, né? Mais um evento aqui do Minha Primeira Aprovação Banco do Brasil. Mais um evento espetacular aqui, AlphaCon. Espetacular não que é comigo, né? Mas pelo menos é um evento importante aqui do AlphaCon, preparado com muito carinho aqui para você que está se preparando aí para o nosso concurso do Banco do Brasil, um dos concursos mais quentes aí da atualidade e um dos concursos mais interessantes que nós temos aí para os próximos momentos, né? Deixa eu dar bom dia aqui logo para o Ismael Barbosa e para o Glauber, que são os nossos monitores aí que estão acompanhando a gente. A Luísa, que está aí no suporte técnico para garantir que o Dalmo, que costuma fazer besteiras, não faça besteira hoje e o evento corra normalmente. E vou dar uma passada aqui pelo chat rapidinho para a gente começar o nosso papo, para a gente já começar a desenvolver o trabalho, que eu não gosto de perder muito tempo, não. Mas dando bom dia para vocês, eu não estou perdendo tempo, estou ganhando, né? Então vale a pena. Bom dia aí para o Magno Nunes, que está aí na área, o Daniel Costa, a Tatiane Fagundes. Tá, deixa eu baixar aqui, porque tem gente pra caramba. O Daniel, que é lá de Cuiabá, show de bola, parceiro. Tamo junto. O Patrick, vamos nessa, ó, que é de Rondonópolis. Então a galera já tá disputando vaga aí pertinho. A Agna, o Silvano, a Yandra, Morgana, a Rosiane. Nossa, tá cheio de gente aqui, a galera tá aí direto. O Silvano, que é do Pará. Silvano do Pará, tamo junto. Pô, galera aí, bem compartilhada, né? Bem compartimentada aí por todo o Brasil. GTG Gamer, a Ana Cristina Simplício, a Jéssica Marques. Pô, tem uma galera. Gente, obrigado pela presença de cada um, né? Um bom dia para todo mundo. Bom dia para a Thaís. Richard Concept. Ó, vamos lá, meu inglês está uma bosta, né? Mas ainda bem que eu não dou aula de inglês para vocês. Mas tudo bem. Thaís Silva, vamos nessa, né? Raíza, vamos lá, galera. Drica, todo mundo aí preparado. Vamos lá para mais um dia. Se você não baixou o teu material ainda, só entrar no link aí que os nossos monitores estão compartilhando. Material disponível para todo mundo, tá? Não tem frescura aqui, não. Mas lembrando, baixem durante o evento, tá? Porque quando o evento acaba, o link de materiais sai junto. Então, para você conseguir baixar o material, baixa durante o evento que a coisa funciona. Ó, só para a gente ver como é que a gente está, né? O Jonatas Pacheco é daqui de Salvador, Bahia. Porra, ô rapaz, no final do ano eu ia para Bahia, mas a Azul me ferrou. Mas na próxima eu te mando uma mensagem para a gente se encontrar aí, você me mostrar a cidade. A Cris Lani, que é de Campos, Goitacazes, Rio de Janeiro, meu estado, né? Apesar que hoje eu não moro mais no Rio de Janeiro, mas sou do Rio. Bruno Silva, de Pernambuco, a Lídia também é do Rio de Janeiro. A Manu, que também é da Bahia. Galera, Chapada Diamantina, espetacular, cara. Sou doido para conhecer também, mas vambora, né? O Salles, que é lá de São Paulo. A Jéssica, de BH. Minas Gerais também sempre dando presença aí. Muito foda, muito maneiro. O Igor Matos, Senhor do Bonfim, Bahia. Pô, Bahia tá mandando também, né? O William aqui de Pelotas. A Drica de Recife. Vamos lá, né? Vamos lá, né? Caraca. Rock and roll. Jéssica, são 2 horinhas de evento, tá, querida? A gente vai até às 11h30 da manhã, para não cansar muito e cansar só um pouco, no final das contas, né? Pô, cara, vontade eu tenho mesmo, você não faz ideia. Teremos oportunidade. Quero conhecer muito Chapada Diamantina. O pessoal fala muito bem. João Pessoa, Piauí. Pô, rock and roll, galera. Valeu pela presença de todo mundo aí. Valeu. Bom ver todos os lados do Brasil, quase que eu falei todos os continentes do Brasil, ainda bem que eu dou a geografia também, né? Todos os cantos do Brasil aí sendo representados, vamos nessa, né? É seguinte, galera, qual é o nosso trabalho de hoje, tá? Quem está acompanhando aí fervorosamente todos os eventos do Banco do Brasil aqui no AlphaCon, perceberam que ontem o professor Vini, né, o Vinícius Rodrigues, também deu aula de ética, e basicamente o material não é tão diferente, já que eu e o professor Vini produzimos o material juntos, né, para essas aulas de ética em geral, não só para o Banco do Brasil, mas o material básico de ética para a gente poder desenvolver o trabalho em outras também. Qual é o detalhe? Apesar da aula do Vini ter sido praticamente o mesmo sistema que eu vou trabalhar com vocês, a gente vai apontar outras direções, tá? Então é sempre bom a gente assistir o mesmo assunto diversas vezes com vários professores, porque você acaba tendo ali uma visão diferenciada, você acaba absorvendo de uma forma diferente, e é sempre bom esse tipo de coisa, né? Então, por isso que a gente tem conhecimentos bancários com Luiz Rezende, com Ricardo Barrios, então você acaba vendo aí a visão dos dois lados, isso é muito bom. Na língua portuguesa, a gente tem a Clodoneia, a Clô é um espetáculo, puta que pariu. O dia que eu der aula minimamente igual a Clô, eu vou ficar feliz pra caramba. Temos a Raquel, temos o Xandão, tem uma galera, tem a Thaís. Então a gente tem um timaço aqui que vai ficar rodando, né, para a gente poder oferecer o melhor para vocês. Temos informática aí, o João Paulo, o próprio Luiz Rezende, né, tem uma galerinha muito rock and roll aí, cara. Então, assim,
É, até o Igor está falando aqui, ó, foi uma aula muito boa ontem. Então, vou tentar, pelo menos, manter o nível do Vini, né? Porque o nível lá é outro, né? Então, a gente está aqui para tentar oferecer o melhor. E essa ideia, nunca fique preso a um professor em uma matéria, não assista só comigo, sabe? É, pode olhar aí, pode assistir aula de vários professores, de preferência do AlphaCom, porque a gente é um pouco mais objetivo do que o resto. Mas é sempre bom para você ter várias visões. Tá. O Bruno está perguntando aqui, professor, como é que a ética pode cair na prova? Cara, a Sejuran Rio, ela segue muito o pensamento, a mesma ideia que a Sebrasp faz, por exemplo. Ela gosta de cobrar a parte filosófica, tá? Então, que é o que a gente vai focar mais hoje, e também ela cobra muito o código de ética, que foi a aula que eu dei semana passada. Quem não assistiu ainda, é só pesquisar aí, edital aberto, Banco do Brasil, ética, que eu dei aula semana passada. E eu dei uma aula sobre o código de ética especificamente do Banco do Brasil. Ontem o Vini deu uma misturada, ele trabalhou ética e trabalhou a parte de princípios também, né? O início ali do código de ética. Eu dei uma aula só de código de ética e hoje só uma parte de ética filosófica mesmo, tá? Mas é só isso. Basicamente, a Sejuran Rio não tem muito para onde ir, porque tanto no edital de agente comercial, quanto no edital de agente tecnólogo ou de tecnologia, chame você como quiser, que no final das contas é a mesma coisa, a parte de ética é a mesma, ética aplicada, né, e a parte de código de ética do Banco do Brasil. Mas eu digo para vocês, foquem legal no código de ética, porque a Sejuran Rio gosta muito de cobrar. Ela é uma banca especializada em provas bancárias. Então, ela faz Banco do Brasil, ela faz Caixa Econômica. Tá? Então, se você pegar concurso da Caixa Econômica dela, você vai ver que ela cobra também muito o código de ética da Caixa. Tá? Então, eu até falei isso na aula passada. Dei uma atenção muito grande para estudar o código de ética também. Mas ela tem esse lado Sebrasp. Ela gosta de trazer um pouco do conceito da ética. Tá? Então, vamos fazer um trabalho aqui para deixar tudo bem redondinho para vocês. Tá? Pô, tamo junto, valeu, Igor. Né? Pô, mas o Vini é show de bola, cara. O Vini, aliás, é graças ao Vini que eu tô no AlphaCom hoje. Ele que me convidou pra equipe, meu coordenador principal aí da equipe. Tamo junto. É mesmo. Hoje eu posso falar, eu posso concordar com você que hoje é melhor. Eu trabalho em vários cursos, mas não tem uma equipe que eu tenha tanto orgulho quanto eu tenho aqui no AlphaCom. De boa, cara, de boa mesmo. Aqui eu gosto do pessoal objetivo, não tem frescura. Aqui não tem negócio de PDF com trilhões de páginas. Não tem professor dando aula de terno e gravata para dizer que sabe. Aqui a gente é escroto mesmo e é objetivo no que importa, tá? Então, vamos para a guerra, né? Ô, Patrick, até pode, cara. Pode ser um tema meio filosófico, mas eu não acredito ser uma possibilidade muito grande, não, tá? Eu acredito muito mais que a Sejuran Rio faça o que ela costuma fazer mesmo, mais atividade bancária, focar mais no cargo quando for fazer ali um trabalho de redação. Agora, a parte da ética vai te ajudar muito a interpretar o código de ética, a entender as ações, então pode facilitar também até para você ter uma argumentação boa na hora da redação. Se, por exemplo, for uma questão ligada mais a, sei lá, código do consumidor ou atividade bancária em si, vendas e negociações, quem sabe, né? Então, pode ajudar. Eu não acredito que seja o foco da redação. Estou dizendo não acredito do verbo pode acontecer, tá? Porque eu sou um cara que eu nunca vou fazer na minha vida esse tipo de tentativa de futurologia. Eu não nasci com esse futuro, não, sabe? Eu não sou filho da mãe de nada, não tenho nem contato com ela. Aliás, morreu, Deus a tenha, né? Ou seja lá para onde diabo ela foi parar. Mas eu acredito que seja uma base interessante, sim. Mas não sei se vai chegar a ser o foco, não. A Sejuran Rio é uma dessas bancas no Brasil que segue o cargo. Então, ela cobra de acordo com o cargo. Ela não é uma instituição, tipo o Instituto OCP, que cobra qualquer porcaria que você não consegue nem imaginar. Tá, então esse que é o detalhe. Então, vamos embora, galera. Vamos, sem enrolar muito, já falei pra caramba, vamos pra tela. E hoje eu vou fazer uma coisa que eu gosto. Eu e quadro. Mas é isso, sabe? Por quê? Porque você tem o material já com as anotações. Eu parto do princípio que todo mundo sabe ler, né? Então, e não sendo um escroto, mas sendo sincero. Então, assim, eu não sou professor de ficar lendo material. Por quê, cara? Porque ninguém faz isso aqui no AlphaCom. No máximo que a gente faz é colocar o material na tela, dar uma lidinha e te explicar para facilitar, mas ninguém aqui trabalha com o material na tela. Eu gosto de trabalhar, eu estou há 19 anos em sala de aula, eu sou do tempo de quadro branco, quer dizer, quadro preto, né, quadro negro, que na verdade era verde, né, eu sou do tempo de giz, que não tinha ar-condicionado na sala, não tinha nem internet, essas molezinhas que nós temos hoje. Então eu gosto muito de quadro em branco. E vamos começar
nossa brincadeira, nosso papo, tá? O que, que a gente tem que ter, e isso daqui é o ponto mais importante de tudo, o que, que a gente tem que ter na cabeça o tempo inteiro quando se fala em ética aplicada? Primeira coisa simples, que é a boa e velha história do que é ética e o que necessariamente é a moral. Basicamente, eu gosto de partir de duas palavrinhas. Quando você fala em ética, necessariamente você fala em estudo. Quando você fala em moral, você necessariamente fala de conduta. Eu acho que essas duas palavrinhas aqui, elas nos levam a qualquer lugar. Porque assim, ó, o que, que necessariamente eu quero dizer para você que seja ética, o estudo? Estudo de quê? Estudo da moral. Olha que coisa maluca, né? O que, que necessariamente vem a ser a ética? Vamos focar na ética. Depois a gente fala de moral. Eu gosto de dividir para a coisa ficar tranquila. E não se assustem que eu vou ficar viajando mesmo, porque o bom de dar aula de ética é que eu posso falar besteira que eu quiser. Mentira. Besteira com fundamentação. Aí sim. Quando você fala em ética, pensa... sabe aquela experiência fora do corpo? Não, o cara está lá dormindo, de repente você acorda, você se vê lá de cima. Já passou por isso? Eu não, mas tem gente que diz que já passou bastante por isso. A ética é mais ou menos isso. A ética, ela não fica dentro do corpo, ela não fica dentro da pessoa, ela não está usando os olhos da pessoa para analisar nada. A ética, ela está fora do corpo. A ética tem a função de fazer uma avaliação externa da conduta humana. Ela não está preocupada em ver a própria conduta, mas sim em analisar a conduta pelo lado externo da situação. E, aliás, falando em análise por parte externa, está aí o nosso queridíssimo professor Vinícius Rodrigues. Estava falando dele aqui no começo da aula e veio aí dar o ar da sua graça. Obrigado aí, Vini. Tamo junto, parceiro. Então, o que eu queria que você entendesse? Quando você fala de ética, você tem que pensar no seguinte. Eu tenho uma conduta. Eu tenho uma prática realizada por alguma pessoa. Se eu me tiro da história e passo apenas olhar, analisar aquela conduta com um senso basicamente de impacto da conduta na sociedade, eu estou falando de ética. Dalmo, até agora não entrou nada. Você está falando, não falou nada. Seguinte, a ética tem a função principal, primordial, de analisar as condutas humanas e perceber, acima de tudo, qual é o impacto dessa conduta na sociedade. Qual é o resultado que essa conduta traz para todos. Porque o grande detalhe da ética não é julgar. A grande função da ética não é dizer, num primeiro momento, se aquela conduta está certa ou errada. Na verdade, a função da ética é fazer o seguinte, ó, eu tenho princípios que eu preciso seguir. Princípios mínimos, considerados pela sociedade como essenciais para a gente ter uma vida em qualidade. Eu vou analisar aquela conduta com enfoque nesses princípios. Eu não vou olhar o que eu acho como Dalmo correto, eu tenho que olhar como ética. Então, eu vou pegar os princípios básicos, os princípios essenciais, vou aplicar na conduta. Essa conduta, ela tem um impacto positivo ou negativo na sociedade. É isso que a ética faz. Porque a grande ideia da ética é conseguir fazer um estudo que seja completamente imparcial e completamente independente de cultura, de grupo, de situação. Não importa. A gente faz um olhar panorâmico geral, né? Para verificar se aquela conduta ela é aceita ou abominada pela maioria da sociedade. Se aquela conduta for aceita e for considerada uma conduta minimamente boa para a sociedade, a ética vai dizer, olha, esperamos que esse seja o caminho que você tome sempre quando for produzir algo. Se, por acaso, essa conduta traz um ponto negativo de retorno, a ética vai olhar e vai falar, isso aqui é uma coisa que a gente tem que largar, que a gente não pode ter. Isso aqui é um tipo de conduta que a gente não pode aceitar. Então, a ideia da ética é exatamente fazer essa avaliação de certo e errado. Só que aqui é que está o grande detalhe. Eu não tenho preocupação subjetiva nessa história. A ética nunca vai fazer essa avaliação com a subjetividade. Eu acho certo ou errado. Não é o que eu acho. O que eu acho que se dane. O que a ética vai fazer é pegar os princípios sensíveis da sociedade e avaliar isso. Tá? Então, vamos pensar no seguinte. Independentemente do momento que for, matar alguém sempre vai ser algo abominável. No mínimo, tirar a vida de alguém sempre vai ser algo complicado. Porém, a gente tem que olhar pelo lado de fora. Né? Pela ética, simplesmente, a gente estabelece ali isso como certo ou errado.
Depois que a gente quer analisar se em determinada cultura ou não, se naquele grupo, se naquela sociedade, aquela conduta é mais aceita ou menos aceita, aí a gente não está falando mais de ética, a gente já está falando de moral. Porque quando você fala em moral, você já fala do fazer, do agir, costumes. Tá? Então, basicamente, só para a gente poder fazer um parâmetro inicial e daí a gente continuar e seguir a vida, né? Dando bom dia para o meu amigo Rafael, que está aí na área, tamo junto. A Stephanie também, bom dia. Qual é o detalhe aqui? Ó? A gente precisa pensar no seguinte. Ética, necessariamente, é o estudo da prática da conduta da sociedade. Ou seja, ética é o estudo da moral e a moral é a concretização daquilo que a ética estabeleceu no primeiro momento. Não à toa, a gente fala que da ética decorrem o que nós chamamos de valores éticos que conduzem à moral. Olha que maluco, né? Então, assim, vamos pensar. Imagina uma sociedade que iniciou hoje. Começou agora. A gente não tem parâmetro de nada, não tem ideia de nada, não tem nenhuma sensação. Beleza? Começou hoje. Aí, primeira coisa que o ser humano faz, meter a mão no bolso do outro e tirar o dinheiro da carteira. Não sei porquê, a primeira coisa que veio na minha cabeça foi logo furtar o amiguinho. Faz parte. Aí, o que a ética faz? Bom, olha só, essa conduta, eu não sei o que ela significa, porque nós somos uma sociedade nova, nós acabamos de criar, o ser humano acabou de surgir, eu não sei o que isso significa. Mas vamos analisar o impacto disso? Quando ele tirou o dinheiro da carteira do outro, ele acabou impactando a vida negativamente daquela pessoa e quem estava no entorno olhou aquilo de lado. Então, peraí, avaliando pelo certo ou pelo errado, vamos ter que definir isso algum dia, essa conduta ela tem um impacto negativo e que traz um retorno muito pior do que a gente espera. Então, peraí, se a maioria da sociedade não está gostando dessa conduta, vamos criar um parâmetro. É um tipo de conduta que nós vamos abominar. Ponto final. Isso que a ética faz. Ela estuda a conduta com vistas a identificar aquilo que traz benefícios ou aquilo que traz prejuízos para a coletividade. Independentemente de grupo, cultura, isso não me interessa, tá? Aqui a nossa ideia é universal. A gente não tem preocupação nenhuma com grupinho, pensamento, ideologia. Isso daí a gente bota fogo. Estamos preocupados com o coletivo. Então, se a coletividade nos mostra a importância das coisas, é claro que a gente precisa analisar a ética necessariamente. Tá? Então, assim, que nem até que o Sandro falou aqui, ó, professor, a ética está sempre em movimento dependendo do momento histórico. Movimento, sim, porque ela vai sempre analisar de acordo com o contexto. Porém, a ética não muda. Isso é uma coisa importante. Tá? O que vai mudar ao longo do tempo é a moral. Condutas que, num primeiro momento, eram consideradas erradas podem se tornar certas ou podem se tornar indiferentes depois de um tempo. Agora, para a ética, isso não muda nunca. Vai continuar sendo algo que nós repudiamos ou aceitamos com tranquilidade. O que importa é o impacto. Em um contexto histórico específico, matar o outro não tinha tanto impacto quanto tem hoje. Porque era comum. Roma antiga, o pessoal se matava para poder ganhar poder, para poder estabelecer ali quem estava mais próximo dos poderosos, quem tinha mais moral com a... Moral na palavra moral mesmo, né? Mais reconhecimento na sociedade. Hoje, não. No passado, você escravizar alguém era uma coisa vista como natural. Mas, para a ética, aquilo sempre foi algo abominável. Porém, para aquele momento histórico, faz parte. Então, esse que é o detalhe. A ética nunca muda. Só que a ética, ela pode ser muito considerada ou pouco considerada, dependendo do momento histórico que nós estamos vivendo. Se você parar para pensar, tem pouco tempo que a gente começou a se preocupar efetivamente com a corrupção. Convenhamos, a corrupção sempre foi algo que a gente negou, que a gente não aceitou, que a gente repudiou, mas a gente só passou a confrontar a corrupção de uma forma efetiva, sei lá, de cento e poucos anos para cá. Porque até então, quando nós éramos império, ligados ali a Portugal e sofríamos na mão do Império Português, a gente não tinha muita preocupação com isso, porque a gente não tinha nem o que falar, né? A gente fazia o que era mandado que se exploda. Agora, a ética nunca aceitou a corrupção como algo normal. Isso desde a Roma, da Grécia Antiga até hoje. Porém, contextos por contextos, a coisa pode ser desequilibrada. Esse que é o detalhe, tá? Então, assim, ética universal e imutável. A moral é que pode acabar se adaptando com a situação, tá? Exato, exatamente, João. A ética é uma coisa universal. A moral é uma coisa mais cultural, é uma coisa mais grupo, é uma coisa mais local, tá? Então, é aí que entra, meu amigo Amildo. A ética não muda.
Tá, ética, desculpa, eu ia clicar no teu, na tua pergunta, mas voou aqui. A ética não vai mudar. O que vai mudar é a visão da sociedade em relação ao impacto daquilo que aconteceu. O que é muito certo, o que é muito errado, pode ir mudando no contexto histórico. Mas a ética, ela sempre vai se manter uma coisa interessante, tá? Os hábitos e costumes mudam durante o dever histórico, tá? O fato impacta diretamente na ética. Exato, mas aí que tá. Hábitos e costumes se refere à moral. E não ética. A ética não está preocupada com hábito e costume. Se ela ficar olhando hábito e costume, ela vai estar olhando questão cultural. Ela vai estar olhando o momento histórico. A ética não está preocupada com isso. O que pode acontecer é, por uma questão de hábito ou costume, a ética ficar um pouco ignorada. Ela ser mais considerada ou menos considerada naquele momento histórico. Mas ela continua a mesma. Tá? Quando você fala em ética, pensa em princípios. É algo abstrato. Quando você fala em moral, aí você pensa em costumes, hábitos, que é algo que é prático, é algo concreto, é algo que acontece de verdade. Tranquilo? Até vamos entrar no na moral logo para a coisa ficar mais clara, tá? A ética vai fazer a parte do estudo. Porém, cara, vamos lá. Dependendo da sociedade que você cresce, do grupo que você cresce, do que a sua família te ensina, do que seus amigos te ensinam, do que as pessoas que você tá dividindo experiências, pensam, a ética pode impactar mais ou não. Vamos pensar sincero? Político. Para político, a grande maioria, não são poucos, né? Não estou falando também que são todos, porque é óbvio que generalizar é burrice, mas a grande maioria dos políticos, para eles, desviar dinheiro público, utilizar equipamento público para interesse privado, é normal. Para eles, moralmente falando, é uma conduta comum. Eles não se incomodam com isso. Para eles, não vai fazer diferença nenhuma. Ou você acha que o Lula está preocupado se você acha que ele é safado ou não? Ou você acha que o Bolsonaro está cagando para a tua opinião? Não está, esse pessoal não está nem aí. Porque eles, moralmente, têm um desvio diferente do nosso. E convenhamos, muita gente, quando entra na política, a moral também muda. Muita gente que eu conheço, aliás, eu trabalhei, eu tive uma pessoa. Que eu andava do lado, ajudei a ser eleito vereador na minha cidade, lá em Magé, no Rio de Janeiro, e o desgraçado converteu para o Satanás. Então, foi uma pessoa que me decepcionou na política. Por quê? Porque ela tinha uma conduta moral diferente antes e passou a ter uma depois. Agora, eticamente falando, o que ele fez antes ou depois era certo ou errado do mesmo jeito. Tá? Então, a ideia da moral é que a moral ela tem essa característica. Ela vai ser uma coisa mais local, mais regionalizada. Então, pelo grupo que você vive, essa conduta é comum, tranquilo. Agora, quando você fala na ética, a ética está nem aí para o que o grupo pensa. A corrupção é corrupção desde que nasceu, a safadeza é safadeza desde que nasceu, e o correto é correto desde que nasceu. Tá? Isso é uma coisa que não vai mudar, isso é uma coisa que não vai deixar de existir. Ficou claro? Tá? Gente, eu acompanho bastante o chat, tá? Mas como vocês estão, pô, participativos pra caramba, eu tô tentando ler e tirar dúvida, tá, de vocês, mas vambora. A Stephanie perguntou aqui, ó, a escravidão é errada, mas era de costume, então posso dizer que a ética é relacionada ao certo e errado? Tanto a ética quanto a moral, tá? Mas na verdade, sim, se você parar pra pensar, a ética é muito mais certo e errado e moral é muito mais bom ou mal, no final das contas. Mas existem filósofos que trazem a ideia de que certo e errado está para tudo. Agora, tem uma diferença entre o certo e errado universal e o certo e errado local. Vamos fazer um pensamento bem bobo, tá? Vamos ser bem babaca mesmo, tá? Bem dalmo, para ser mais básico, né? Imagina a seguinte conduta básica. Você tem um grupinho de pessoas, um grupinho de amigos de, sei lá, 14, 15, 16 anos, que a diversão deles é encher a cara, ir para um canto, ficar lá enchendo o saco das pessoas e arrumando briga. Tem muita gente que acha super legal. Dentro daquele grupo, aquela atividade de causar briga, causar discussão, lesão a outras pessoas, incomodar, ficar tirando onda, ah, gordo, ah, branco, ah, negro, ah, não sei o que lá. Para algumas pessoas isso é super normal. Por quê? Dentro daquele grupo, beleza, se exploda. Agora, convenhamos, né? Eticamente falando, sem olhar o grupo, isso é uma atitude patética. Mas quando você olha a moral da pessoa, o costume, o hábito que essa pessoa desenvolveu, para ela tá tudo certo. Então é por isso que a ética não tem a função de julgar. A ética não tem essa função de julgar a conduta específica. Ela vai pensar no geral.
Ô, Vini, aquela foi boa, né, cara? Algum detalhe sobre a vida do Kant? Eu não lembro quem foi o aluno que falou, né, que Kant morreu virgem. Tadinho. Mas deixa quieto, né? Deixa quieto, deixa pra lá, tá? Então, assim, quando você fala em ética, ética é um conjunto de valores éticos que conduzem à sua moral. Ética é um conjunto de princípios que analisa a conduta, gera esses valores éticos que vão passar a servir como base para a sua conduta moral. Tá? Então, a ética, vamos fazer o seguinte, a ética é escrota. A ética é aquela que se acha maravilhosa, ela fica sentadinha falando, isso é certo, isso é errado. Mas você é você, você tem livre-arbítrio. Você vai olhar e falar, é errado para você, ética, para mim está tudo certo, eu vou fazer que se exploda. Então, essa que é a diferença clássica da história. Quando você tem uma avaliação genérica, você fala em ética. Quando você tem uma avaliação local, grupo, você fala em moral. Então, se aparecer na sua prova, a conduta do servidor diante da sociedade, se for algo universal, genérico, é ética. A conduta do servidor dentro do departamento é uma coisa mais local, aí você pensa em moral. Tá? Então, sempre pensa nessa ideia. Sempre pensa nesse lado. A ética, ela não está nem aí para com quem você anda, com quem você mora, quem é seu amigo. Né? Ela não está nem aí. Ela está preocupada com coletividade, universalidade. A moral, não. A moral vai olhar já o cantinho de vida. Né? Eu lembro, eu nunca esqueço, e eu sou uma pessoa com problemas mentais e memória muito sério, tá? Eu lembro muito bem uma matéria do Fantástico. Vocês conhecem o Fantástico, né? Aquela coisa de televisão que ninguém tinha nada para ver na época, que ninguém tinha TV a cabo, a gente acabava vendo domingo à noite. O Fantástico fez uma matéria sobre uma aldeia indígena em que eles tinham como prática enterrar as crianças, os bebês recém-nascidos, que tivessem qualquer tipo de deficiência. Por quê? Porque consideravam aquilo uma maldição. A forma de derrubar aquela maldição era pegar a criança, enterrar viva e... Pesado falar isso numa quarta-feira de manhã, eu sei. Mas aí vamos pensar, num contexto ético, isso é tá errado pra cacete, vai se ferrar, mano. Agora, no contexto de moral, dentro do grupo que aquela aldeia vivia, aquilo era uma conduta comum. Por isso, não podia ser punido por fora. Não era algo punido pela... Não tô falando de direito, pelo amor de Deus. Não era algo que era punível pela sociedade que ali vivia, porque para eles, natural, faz parte. Agora, é claro que, pô, cara, quem tem que prevalecer no final das contas? A ética. Se você pune ou deixa de punir, também é um negócio meio complicado. Claro que quando você fala em índios, a gente tem uma separação muito grande no Brasil em relação a direitos e deveres, claro. Mas é só um exemplo de algo que a sociedade, na sua grande maioria, olharia e falaria, vocês estão malucos, mas que dentro daquele grupo é uma conduta supernatural, faz parte da vida. Tá? Então, eu lembro que eu era muito criança quando eu vi essa reportagem, até hoje, me dá um asco quando eu lembro, mas faz parte, né? Faz parte mesmo, tá? Exatamente, a gente fica todo abismado, fica, por que isso, cara? Mas para eles é super normal. Se você falar para eles que nós consideramos isso estranho, eles vão falar, sério? Vocês vivem então com maldição e acham que é normal, sabe? Essa que é a jogada. Exato, Raquel. Podemos dizer então que a ética é uma interpretação da moral? Sim, usa a palavra estudo, que é até melhor. Porque a ideia é que a ética sempre ela vem antes da própria moral. Né? Então você está estudando condutas para poder evitar que aquilo no futuro se torne algo natural, torne algo comum. Por isso que da ética vem o quê? As normas, os códigos de conduta, as leis. Porque convenhamos, né? Se você chegar para a sociedade, vamos lá. Olha só, vamos pensar comigo. A partir de hoje... Eu estou decretando, eu, Dalmo, o rei da ética, estou decretando que olhar para o celular, mexer em rede social durante a aula é uma conduta proibida. Eu estou definindo uma conduta que eu espero que você tenha. O que, que você vai fazer? Vai dar a mínima. Dalmo, vai se ferrar. Vou para o WhatsApp. Por que, que você faria isso? Porque quem é o Dalmo para poder dizer o que vai fazer? Agora, vem uma lei determinando que durante o horário de estudo nos colégios e faculdades, o uso do celular é proibido mediante a punição tal. Aí é mais fácil. Então, o caminho que nós encontramos para fazer a sociedade se adequar ao máximo ao que a ética mostra como certo e errado é a produção de leis. Por isso que nós temos o Código de Ética. O Código de Ética, que na verdade deveria ser chamado Código de Conduta, ele tem ali um grupamento de princípios que nós esperamos que você,
como funcionário do Banco do Brasil, como empregado do Banco do Brasil, empregado público, no caso, venha a cometer. Ficou claro isso? Então, essa é a ideia da ética. Tá? Eu preciso que você tenha essa visão. Eu não vou dizer nada. Agora, a ética ela pode se consolidar através de leis, através de normas, através de códigos. Esse que é o detalhe. Mas ela se consolida quando eu determino a conduta que você vai fazer. Tá? Então, exatamente, Simeão, a conduta, ou seja, a moral, então, é mutável? É mutável. O que não muda é a ética. Repito, a ética ela pode impactar mais ou menos de acordo com o contexto histórico, mas ela não muda. Corrupção sempre será corrupção, homicídio, assassinato sempre será assassinato, roubo sempre será roubo, furto sempre será furto, dalmo sempre será dalmo. Isso é uma coisa que não muda, infelizmente. Agora, a moral ela pode ser mais ou menos impactada pela ética de acordo com o contexto histórico. Você quer um exemplo bobo? Foi em 2005, 2006, agora eu não lembro, que o adultério deixou de ser crime. Convenhamos que né, quando mudou-se o crime contra a liberdade sexual, né, salvo engano, foi em 2006 tá, que isso aconteceu, que foi a mudança ali nos crimes contra a liberdade sexual. Né, foi 2005, né, falei 2006, mas não, 2005. Ele era crime, só que convenhamos, era um crime que, pô, cara, ninguém mais se preocupava, né, ninguém mais era preso por adultério, convenhamos. Então o que aconteceu? Eticamente falando, o adultério sempre vai ser algo abominado. Só que hoje a gente vive uma sociedade em que esse pluralismo sexual é super normal. Esse pluralismo... A idade é uma merda, né? O pluralismo de relacionamentos, para alguns, para mim nunca vai ser, mas tudo bem, para alguns é super normal. Então, o que acontece? A gente tem que se adequar. Fazer o quê? Meu pai passou de criminoso para santinho. Um abraço pro seu pai, né? O meu também. Então, assim, a grande jogada... é que a ética, ela entenda isso, tá? A ética não muda nunca. O problema é o quanto que essa ética impacta ou não na sociedade. A moral não, a moral já vai mudar. Tá? Então, quanto menos impactante, mais você faz, e quanto mais impactante, menos você faz, isso faz parte da vida. Tá? Então, uma outra coisa que está em alta, apesar de ser sempre absurdo, é o feminicídio em números tão altos. Concordo. Aliás, vamos lá, Rosiane, você me deu um ótimo gancho também. Vocês devem saber que no passado, não muito distante, século XVIII, começo do século XIX, você matar a sua companheira, não é o homem não, era só a mulher, tá? Em nome da honra, porque ela te traiu, porque ela falou mal de você na rua, era comum. Não só bater, como matar também. Então o cara tinha ali a defesa da honra como desculpa, como uma discriminante, uma natureza comum para poder fazer. Então o cara estava em legítima defesa. Olha que absurdo, cara. Mas nós vivemos uma sociedade assim, convenhamos. A mulher só passou a ter direito a voto na Constituição de 34, pô, basicamente. Que ela passou a surgir exatamente como a pessoa que deveria ter participação muito mais tempo. E vamos falar de voto, então? Beleza, cara. A gente tinha uma época muito comum em que só votava quem tinha dinheiro e só podia votar em quem tinha mais dinheiro ainda. Hoje não, hoje todo mundo vota. A gente tem ali o sufrágio universal, a gente tem a distribuição de importância de todo mundo, o voto é igual para todo mundo, independentemente de condição. Então tudo isso configura uma evolução. Por mais que não pareça, nós evoluímos, tá? Como seres humanos, por mais que não pareça. Tá? Porque às vezes eu acho que a gente está regredindo, mas nós estamos ainda evoluindo um pouco. Tá? O Alexandre Souza, eu gosto de considerar que a moral é maleável de acordo com o contexto, a ética universal tem um caráter matemático, entretanto, existem dilemas éticos que impossibilitam calcular os malefícios causados. Cara, lindíssimo o que você falou, Alexandre, e concordo plenamente com você, é isso mesmo. A moral, ela é maleável. Você pode mudar de conduta ao longo da sua vida, porque a sua moral é construída de acordo com a sua evolução como ser humano, pô. Você cresce num grupo familiar. Desse grupo familiar, você vai aprender algumas coisas. Você vai passar a ter, sei lá, um contato religioso, quem sabe? Você vai aprender outras coisas. Aí você vai ter seus amiguinhos, primeiros amigos da sua vida, colégio e tal. Você vai ter... Então, dali você vai construindo a sua moral. Claro que dessas condutas que você vai produzindo, quanto mais você cresce, mais você ganha o poder de avaliação. E aí você pode mudar. Eu falo isso várias vezes nas minhas aulas, uma das frases que eu mais gosto na minha vida, só os idiotas não mudam de opinião, que é uma verdade. Somente o imbecil é a pessoa que acha que tem a razão desde que nasceu até morrer. A gente aprende, eu já errei muito, já reconheci muita cagada, já aprendi muito,
já consegui convencer as pessoas que eu tinha razão de vez em quando, mas com base lógica. Então, isso é questão de moral. Cara, questão moral é exatamente isso, tá? Stephanie, faremos. Tá no finalzinho da aula, eu separei algumas questões também. A gente vai falar aqui do esqueminha mais filosófico e depois a gente entra em questões também, tá? Existe, compra de voto existe até hoje. Minha cidade lá no Rio de Janeiro, eu lembro que eu trabalhei nas eleições, aí eu trabalhei várias vezes eleição, Deus que me perdoe, que coisa ruim. Mas na hora que eu saí do local de voto, tinha uma fila na casa do candidato a vereador que morava na frente do local. Para quê? Para receber. Moro em cidade pequena, onde a prática de troca de favores pelo voto é tão normal que chega a ser errado não receber nada em troca. Magé, Rio de Janeiro, onde eu morava. É exatamente assim que era, tá? Então, vamos lá, ó. Ética, você fala em estudo, avaliação da moral. Vamos colocar algumas coisas importantes aqui, tá? Primeira coisa importante, a ética é... Deixa eu colocar o vermelhinho para ficar melhor. A ética é abstrata. Ela é algo, análise, filosofia, pensamento. A moral, ela é concreta. A ética se baseia necessariamente em princípios. Então, você vai utilizar ali fundamentações super fora da prática, né? Ou seja, abstratas, para poder tomar decisão sobre certo e errado. A moral, ela já se refere a costumes. Não é necessariamente um princípio, mas é um valor, é um costume, é um hábito do que você realiza. Logo, consequentemente, a ética é universal. A moral, ela é cultural. Alguns chamam de local. Eu até prefiro regional ou local, mas tem muitos filósofos que usam a palavra cultural. Consequentemente, a ética é imutável, enquanto a moral, ela é mutável de acordo com o grupo que você sobrevive. Tá? Então, essas características aqui, elas são... Ah, Windows 11, que vontade de te matar. Essas características aqui, elas são super importantes para você conseguir matar questão de ética. Porém, deixa eu só falar uma coisa para vocês. Cuidado. Isso aqui aconteceu na prova da Polícia Civil do Pará, se eu não me engano. Eu não lembro agora se foi do Pará, acho que foi. Se falar em valores éticos, você não pode dar atenção para a palavra ético, mas para a palavra valor. E quando você fala em valor, a gente vai conversar sobre isso já já, valor, virtude, se refere à moral. Tá? Então, eventual questão, que isso a Sebrasp fazia muito, faz até hoje, né? Cobrou recentemente, inclusive. É muito importante você identificar que quando se fala em valores éticos, são um resultado da ética. Então, o valor ético se refere à moral. Logo, o valor ético ele é mutável, tal qual a moral é. Ele é cultural, tal qual a moral é. Tá? Cuidado apenas com isso. Princípios éticos, você fala em relação à ética. Né? Valores éticos, você fala em relação à moral. Tá? Eu até falei isso no começo da aula, parceiro. Eu acho que não. A Cesgran Rio, ela tem esse lado Sebrasp de cobrar a filosofia. Então, uma ou outra questão com certeza vai aparecer, mas ela costuma cobrar muito mais o código de ética. Como semana passada eu dei uma aula inteira de código de ética, hoje eu resolvi vir por esse outro lado, tá? Então, até fica a ideia, tá aí disponível ainda, é só procurar lá, Ética Banco do Brasil, AlphaCon, vocês vão encontrar uma aula, uma foto ridícula minha, que aliás não é a minha cara com o corpo de outro professor, que tá todo fortão, todo gostosão, o que é uma mentira, eu sou gordo e feio, mas eu dei uma aula inteira sobre ética, que eu acho o grande ponto, tá? Mas não menospreze essa parte filosófica, que ela é muito importante, tá? Ó, com base nisso, a gente pode falar sobre cidadania. Já que eu tenho avaliação bem do que é ética ou moral, o que necessariamente vem a ser a cidadania? A cidadania se refere à participação ativa da pessoa na sociedade. Quando você fala em um cidadão, você tem diversas possibilidades. Você tem o cidadão sociológico ou social, que é aquele cidadão que faz tudo pela sociedade, certinho, que joga lixo na lixeira, né, que não passa a mão no dinheiro do outro, que é sempre carinhoso, gente boa. Você tem o cidadão do direito, o cidadão jurídico, que é aquele que pode gozar de direitos, pode fazer concurso, pode propor ação popular, mas independentemente do que for, pode votar. Quando você fala em cidadania, cidadania é o conjunto de direitos e deveres que você detém perante a sociedade para que você possa impactar e participar dessa coletividade. Tá? Então, sempre que se fala em cidadania, eu estou necessariamente apontando para esse outro lado. Ó, a cidadania, ela traz a ideia de que nós somos cidadãos, ou cidadões, ou cidadoas, como eu já ouvi alguns falarem,
nós compomos uma coletividade e a nossa grande intenção aqui é participar dessa comunidade, é participar da sociedade, ter voz. Inclusive, a partir do momento que você passa a ter voz, ou seja, você passa a impactar, a participar da sociedade, você precisa ter mecanismos para que isso realmente se concretize, principalmente na parte política. E aí é que vem a democracia, né? Porque quando você fala em cidadania, participação. Quando você fala em democracia, aí você tem a ideia de o poder provindo do povo, né? Você ter uma participação ativa mediante mecanismos efetivos de participação. Porque convenhamos, né? Ficou bonito isso aqui, né? Eu escrevi qualquer coisa, menos mecanismos. Mas tudo bem. Acho que eu escrevi aneurismas ali, que foi o que eu tive durante a escrita, mas tudo bem. Então, veja, quando você fala em cidadania, participação. Quando você fala em democracia, você fala em participação efetiva mediante mecanismos legais, expressos. Tá? Então, o grande detalhe da história é o seguinte. Se eu sou um cidadão, se eu faço parte da sociedade, eu quero impactar nessa sociedade, seja politicamente, seja socialmente, não importa. Esse meu impacto, ele vai ser tão importante ou menos importante quanto a sociedade pode considerar. Mas não importa, eu participo. A minha moral está presente. Agora, pô, na boa, né, cara? O grande problema é que eu preciso ter mecanismos eficientes. Porque também participar só estar no Facebook fazendo textão que se exploda, né? Não faz diferença nenhuma. Eu preciso participar efetivamente. Propor uma ação para poder contestar um ato administrativo ou escolher quem vai me representar. Aí que a gente tem a democracia. A democracia se refere especificamente a você ter um padrão de qualidade e de igualdade de pessoas. Todos têm participação, todos têm voz, todos têm mecanismos efetivos para fazer isso funcionar. Tá? Eu ia falar aqui, Rosiane, eu concordo com você, porque eu juro que eu li aqui, o Alfa só tem professor feio. Eu ia falar que eu concordo com você, apesar que a gente tem alguns bonitinhos. Poucos, mas tem alguns. Tá? Mas a maioria é feio mesmo. Mas de professor bom, eu vou te falar que você sabe que o Alphacon sofreu uma mudança muito grande em 2020, né? A gente mudou, eu cheguei junto com outros 50 professores na época e de lá para cá chegaram mais. E a gente evoluiu, a gente melhorou muito o nível aqui. Eu posso me colocar no meio, por incrível que pareça, mas a gente melhorou pra cacete mesmo. O nível já era bom, ficou muito melhor, tá? Ó, essa parte de cidadania e democracia, ela, não sei se, cara, até onde isso pode cair, porque isso não está previsto no teu edital. Normalmente o edital traz essa parte, mas claro que isso pode servir como sei lá, uma engrenagem de conversa sobre outros pontos. Mas convenhamos, né? O que nos interessa é falar outra coisa. E aqui vem a parte que eu quero aprofundar um pouco mais, tá? Porque, como eu falei, o Vini deu aula ontem também sobre ética, moral, então ele trouxe toda essa ideia também, tá? Agora, a grande jogada é que... eu adoro vocês, vocês são bem canalha também, né? Eu não vou ler não, só vou deixar na tela. mas tem aula, tem fotos minhas que não são fotos minhas, mas tudo bem, deixa pra lá. Concordo. Mas assim, vamos dar uma aprofundada em relação a alguns pontos que eventualmente podem aparecer. Eu queria trazer para vocês exatamente essa evolução dos tipos de ética e avaliações que nós temos, tá? No primeiro momento, nós vivíamos, que era o pensamento ético mais tradicional, né, que conduzia a moral da época, a teleologia, também conhecido como eudemismo ou eudaimismo, né? Chame você como quiser. A teleologia, ela é focada na conduta, sempre buscando a chamada felicidade. Tá? A ideia da teleologia é as condutas que você produz, elas serão boas ou más, elas serão certas ou erradas, de acordo com o retorno que você tem por isso. Então, a ideia da teleologia era sempre proteger que você pudesse fazer aquilo que você quisesse, desde que isso te trouxesse um benefício. Desde que aquilo te deixasse feliz, te deixasse satisfeito com a vida. Então, o que se considerava moral pela teleologia? Moral é tudo aquilo que te faz feliz. Não importa. Então, se você tem um celular, esse celular atende às suas necessidades, você consegue ver o WhatsApp, para você isso te faz feliz, ótimo. O celular, pela teleologia, ele atende à sua necessidade. Então, pronto. Eticamente falando, é algo que a gente nem considera tanto, convenhamos, mas basicamente ele vai aparecer ali para você como algo importante,
digamos assim. Por quê? Porque te traz a felicidade efetivamente. Tá? Então, esse que é o grande ponto da teleologia. Só que assim, você analisar uma coisa só pela felicidade é algo que, convenhamos, primeiro que é difícil você definir o que é a felicidade, convenhamos, né? Essa é a primeira coisa que eu fico meio preocupado. Agora, você definir algo só pela felicidade em si, eu não sei até onde isso realmente é algo que vai fazer uma grande diferença para você. Por isso, esse pensamento teleológico, efetivamente, ele passou a ser um pouco mais dominado. Deixa eu voltar para a tela aqui, porque eu já me perdi onde é que eu estou. Tá? Ele já passou a ser mais dominado pelo chamado utilitarismo. Aqui, a gente já passou a pensar no seguinte. O que é bom ou mal é aquilo que vai trazer utilidade para a coletividade. Olha só, enquanto a teleologia defendia mais um pensamento individual, o que a felicidade trazia para você, fazia com que a conduta fosse moral ou não, então a avaliação de conduta certa e errada era pelo resultado positivo daquilo. Então, se você roubava alguém e te fazia bem, pela teleologia você era uma pessoa feliz, então dane-se. A sua conduta, para você pelo menos, era moral. Né? Agora, o utilitarismo já veio pensando mais na coletividade, que é um pensamento que conduz bem mais do que a gente fala hoje. Né? Por quê? Porque ele vai dizer o seguinte, olha, quando você vai falar sobre condutas, eu tenho que analisar o impacto disso. É o que eu estou usando como base no meu estudo aqui com você desde o começo. Eu tenho que olhar o impacto disso na sociedade. As condutas que trazem maior benefício com o menor prejuízo possível, porque é quase impossível você cometer um ato que seja bom e não seja ruim ao mesmo tempo. Porque quando você comete uma conduta, pratica um ato, ele vai trazer benefício para muita gente, mas vai prejudicar outras. Isso é normal. Existe a tal da faca de dois legumes, que o pessoal gosta de falar, né? Então, a grande jogada do utilitarismo é o seguinte. O que é bom ou mal? Bom é aquilo que traz o maior benefício para a coletividade. É aquilo que você faz e acaba positivamente impactando um grande número de pessoas sem que isso afete uma generalidade considerável. Tá? Então, nós passamos da ideia, não dizendo que evoluiu, tá? Isso daqui são pensamentos que continuam convivendo até hoje. Mas nós passamos da ideia do vamos pensar apenas em nós e vamos começar a pensar numa coletividade, tá? Só um comentário rápido, cadê? O Lucas colocou aqui, ó, recomendo o livro do Mário Sérgio Cortella sobre felicidade. Cara, o Mário Sérgio Cortella, aliás, eu acho um dos filósofos mais interessantes da atualidade. Gosto do Karnal, gosto desses caras, mas o Mário Sérgio Cortella, para mim, é o mais dalmo que tem, porque ele é rock and roll, fala logo, não tem muita frescura. Ele não, né? Fora a imposição de voz dele, o resto é muito legal, tá? É muito legal mesmo. Então, veja, quando você fala em teleologia, a gente tem esse pensamento. Utilitarismo já é uma ideia mais de utilidade. O que é o deontologismo, que é a base essencial para a ética profissional? Que nós vamos falar já. O que é o deontologismo? Aqui é que você não está agindo por felicidade ou por utilidade. Você está agindo por obrigação. Esse é o foco do deontologismo. Aqui a gente está falando de direitos e a gente está falando de dever. Vou nem colocar direitos, vou colocar só deveres. Deveres e obrigações que você deve realizar perante a sociedade. Tá? Então, cara, aqui que está o grande detalhe. Ou você foca na felicidade, ou você foca na utilidade, ou você se preocupa em fazer só porque você é obrigado. Não estou dizendo que um elimine o outro. O melhor dos mundos é quando você faz algo que é coletivamente bom, traz felicidade para você e que também compõe uma obrigação. Não que você fez por obrigação, mas que compõe uma obrigação para todos. Porque isso vai trazer uma vitória, digamos assim. Baixou um DJ agora, né? Vai trazer uma vitória para você e para a coletividade. Então, esses três pensamentos, que não são só esses, pelo amor de Deus, tá? Eu não estou dando aula de filosofia. Se fosse por isso, primeiro que eu teria que usar alguma coisa antes da aula, que eu não uso, então não seria o caso. Mas filosofia é muito mais do que isso. Mas existem essas três vertentes, que são as vertentes clássicas do pensamento ético-filosófico. Tá? Até que o Ricardo falou, é aí que entra o Kant? Sim, vamos chegar nisso já já, bem falado. Deontologismo seria um código de ética? O código de ética é uma consequência da deontologia. Não à toa, o código de ética ele possui o quê? Regras deontológicas. Regras que você tem que seguir quando compõe aquele grupamento. Quando você estuda o código de ética do Banco do Brasil, o que o código de ética faz?
Ele fala para você o que você tem que fazer. Ele não deixa para você... poxa, nesse caso, analisa se vale... Pô, que se dane. O código de ética é porrada. Faça, não faça e acabou. Isso é certo, isso é errado. Por quê? Deontologia. A gente foca na obrigação. Ah, mas se eu fizer isso, eu não vou ser feliz. Dane-se, eu não estou preocupado com a tua felicidade. Eu estou preocupado com você seguir a obrigação. E claro, essa obrigação, ela vai ser positiva para a sociedade. Senão, não seria uma obrigação normal de uma instituição pública, principalmente. Esse aqui é o grande jogo de um código de ética, tá? É determinar condutas que eu espero que você, como membro da minha sociedade, Banco do Brasil, venha a realizar. Um exemplo, o código de ética foi alterado, tá? Inclusive, na minha aula eu falei sobre isso. Cuidado, que você tem que baixar no site do Banco do Brasil o código de ética mais novo, que é o 2011... Ai, drogas da faculdade. Eu nem usava, mas tudo bem. Que é o 2021-2022, se eu não me engano, que é o último... 2020-2021 não é, 2021-2022, que já consideram no que vem. É tipo modelo de carro, né? Mas tem lá no site do Banco do Brasil, né? Você vê na parte de ética ali. O código de ética está falando muito de assédio moral e assédio sexual. Se você pegar código de ética antigo do Banco do Brasil, nem se falava nisso. Porque, gente, desculpa. Quando você fala... Eu tô brincando, Ludmilla, que é isso. Cara, vocês estão muito chatos também nesse ponto, né, gente? Porra, eu tô brincando, é brincadeira. É claro que não, pô. Meu ex-padrasto, porque ele morreu, era filósofo de formação e nunca usou drogas. É brincadeira, gente. Calma. Pô, que saco também, né? Sociedade tá um porre. Calma. Ó, voltando, né? Até desarticulou, mas tudo bem. O que eu tava falando mesmo? Ah, tá. O código de... Antigamente, assédio moral e assédio sexual era coisa normal, tá? A gente estava falando, a Rosiane estava falando mais cedo, né, que o feminicídio é uma coisa que está ganhando força e o pessoal hoje acha normal. Cara, antigamente era normal isso. O assédio moral, o assédio sexual fazia parte do jogo corporativo. Vai a merda. Vai, porra, não é, né, cara? Hoje o próprio Código de Ética do Banco do Brasil ataca esse ponto. Tá? Então, assim, a gente tem que ter essa visão. Tá? A gente tem que ter essa visão de que as coisas fazem, as coisas evoluem, as coisas desenvolvem. E graças a Deus evoluem para poder cortar condutas que se consideravam, né, corretas e hoje são muito erradas. A gente acaba seguindo, né? Vamos lá. Ó, o que me perguntaram aí, desculpa quem foi, até que acabei esquecendo, sobre a questão do Kant. O Kant, ele vai trazer um estudo sobre imperativo. Por quê? O Kant... ele não era muito adepto dessa filosofia de prazer, de satisfação. Ele não era muito preocupado. O Kant, ele seguia mais um lado racional, um pensamento filosófico mais da razão. Ele não era muito adepto disso, de é prazeroso, então é bom. O que é que se dane? Não, eu vou pelo racional. Então, por isso, o imperativo que Kant trazia, o imperativo que ele definia, se dividia em dois. O imperativo hipotético e o chamado imperativo categórico. O que Kant queria falar com isso? O imperativo hipotético é aquele relacionado efetivamente ao resultado. É aquele relacionado ao que vai trazer como retorno para você. Ele seria esse imperativo mais voltado ao prazer ou voltado a uma recompensa, digamos assim. Tá? Já o imperativo categórico, não. O imperativo categórico, ele é mais racional. Ele é mais ligado à deontologia. Ele é mais ligado à questão de obrigação. Tá? Então, quando você fala em deontologia, quando você fala em imperativo do Kant, o Kant defendia essa ideia de que a gente tem que seguir muito mais uma razão, até porque ele é iluminista, né? E o iluminismo era voltado muito para isso. Mas, gente, não, gente, calma também. A Ludmilla só fez uma manifestação, não é também para a gente ficar agredindo, deixa a menina assistir a aula. Eu só tô... porque, gente... Eu falo às vezes eu falo besteira, sim, eu concordo, mas tem coisas também que a gente não tem que ficar se preocupando com besteira. Vamos focar na hora da prova, que cai não é sentimento, sensacionalismo, não é isso, é matéria, né? Então vamos focar, tá? Essa que é a jogada. Ó, o Danilo, aula de ética sem ética. Então beleza, cara, obrigado pela sua presença mesmo assim, valeu, pelo menos você teve aí com a gente, fica à vontade, tá? Mas, pô, o pessoal tá muito chato, né? Vamos lá, vamos focar no estudo, galera, vamos... Porra, ficar em chat para ficar discutindo política, educação, isso não vai te levar para a prova, não, cara. A aprovação sua tá aqui no estudo. Esse que é o detalhe, né? Vambora. Quando você fala em imperativo, é o seguinte: imperativo categórico ou imperativo hipotético é essa ideia que o iluminismo foi o grande foco desse movimento, né? Essa ideia de que, peraí,
O prazer não pode definir o que é certo e errado, mas sim a racionalidade. Então, eu vou dar um exemplo meio bobo aqui, tá? Para a coisa ficar mais um pouquinho mais clara, se é que eu posso falar assim. Imagina que você está caminhando pela rua e você vê a pessoa na sua frente deixando o dinheiro cair no chão. A pessoa mexe na carteira, sem querer cair ali uns 100 reais. Pô, na boa, nota de 100, cara, se eu vi uma vez na minha vida foi muito. Então, para mim, seria muito legal pegar 100 reais e botar no bolso. Não, tô brincando. O que que acontece? Quando você para e vê aquela nota, você tem três possibilidades. A primeira possibilidade é pegar esse dinheiro e devolver. Você chega para a pessoa e fala, toma. E a pessoa fala, não, poxa, muito obrigado, tal, ó. Pô, vou te dar uma recompensa, fica com os 100. Só pela sua atitude já foi bonito. E você fala, não quero mesmo. Tá? Não quero mesmo, obrigado, beijo no coração, valeu. Eu só estou aqui pelo bem. Então isso é o que Kant fala de agir por dever. Você age porque você tem a obrigação moral, olha só, a obrigação moral de respeitar e sempre trazer um benefício para a sociedade. Então você vê que o imperativo hipotético meio que acaba estando dentro dessa conduta. Porque o que você está buscando não é uma satisfação pessoal. Mas isso acaba acontecendo, faz parte. É uma consequência, mas não é o teu foco. Percebe? Então, você age por dever. Agir por dever é que você faz aquilo porque você está obrigado a fazer. Pensa numa outra pessoa que olha aquele dinheiro e pensa assim, cara, eu vou pegar esse dinheiro, vou devolver, mas eu vou pedir uma recompensa. Aliás, eu não vou nem pedir, eu vou esperar que me ofereça, porque eu sei que a pessoa vai oferecer e vou pegar. Então, você não está devolvendo o dinheiro porque você é uma pessoa que pretende fazer o bem à sociedade. Não, você está devolvendo pensando na recompensa natural disso. Isso é o que a gente fala de agir conforme o dever. Então, agir por dever, você faz simplesmente porque você tem que fazer. Agir conforme o dever, você faz a coisa certa, mas o seu interesse é ter um retorno, é ter um resultado positivo para você também. Então, você busca aquela recompensa. Você não está devolvendo dinheiro porque você é bonzinho. Você está devolvendo, pode ser até porque você seja bonzinho, você está devolvendo porque você quer uma recompensa. Já a ideia de você agir contra o dever é você pegar o dinheiro e ir embora. Aí você não tá nem aí. Quer saber? Dane-se. O cara perdeu. Sabe aquela frase clássica do colégio? Achado não é roubado. Quem perdeu foi relaxado. É isso. Tá? Então você vai lá e vai a merda. Não vou devolver nada não. Peguei e fui embora. Então existem essas. Eu lembro que quando eu era criança, eu conto isso porque eu acho interessante essa demonstração. Assim. Não é que eu sou melhor do que ninguém. Pelo amor de Deus, eu sou uma pessoa cheia de erros. Cheio. Mas assim, se tiver câmera eu devolvo, né? Justo. Se não tiver, tá garantido o churras da semana. Cervejinha, churrasquinho. Eu lembro quando eu era criança, cara. Eu devia ter uns 8, 9 anos de idade. Eu não lembro muita coisa da minha infância, não. Não por questão de drogas, mas por questão de que eu tenho memória ruim mesmo. Memória quase de peixe. Eu lembro que eu fui lá na senhorinha que tinha um... Eu saía do colégio, tinha uma senhorinha, um casal de idosos, na verdade, que tinha uma merceariazinha. Aí eu sempre comprava ali bala, comprava um negocinho no final da aula. Aí teve um dia que eu fui, vamos dizer pelo valor de hoje, que eu não vou lembrar, tá? Dei 10 reais para pagar um negócio, que custou, sei lá, 5 reais, e ela me devolveu 20. Na época de nota de 20, que era uma coisa normal, 20 não, foi 10. Não, ela devolveu 10, ela devolveu o mesmo dinheiro. Aí eu peguei e falei assim, eu, moleque, falei, poxa tia, a senhora errou aqui e tal, é 5 reais, você me devolveu a mesma nota. Ela, ah, meu filho, obrigado, tal, não, que isso, peguei o negócio e fui embora. Aí, o que que acontece? Nesse pensamento, eu agi pelo dever. Mesmo sem saber, eu era um molecão, cabelinho cortado, estilo Dragon Ball, sabe? Botava uma cuia na cabeça e cortava, tava tudo certo. Então, eu ia lá e, pô, todo felizinho, fui embora. Se a senhorinha falasse pra mim assim, porque eu podia pensar, vou devolver, porque eu sei que ela vai falar, não, então fica com dinheiro, queridinho, vai comprar uma bala pra você. Claro que ela não vai fazer isso, mas eu posso pensar. Aí eu tô agindo conforme o dever, eu não estou agindo por dever. Agora, se eu pego e olho e falo, se dei bem, aquele português bom, né? Se dei bem, eu estou agindo contra o dever, tá? Então, a ideia de imperativo categórico e hipotético sempre é essa ideia. Claro que o foco maior das bancas é o imperativo categórico, que é o lado racional, o lado do agir. Porém, esse seu agir, ele pode ser agir por dever, agir conforme o dever. Então, você está buscando fazer o certo, mas com o olho na recompensa, né? Ou você agir contra o dever. Você não está nem aí para outra pessoa. O que importa é a satisfação pessoal. Tá? Não necessariamente que isso seja um imperativo categórico ou
hipotético, eles se confundem, né, demais. Mas o pensamento de Kant, e isso é uma coisa que vale a pena você guardar no coração, o Kant era mais racional. Então, questão de prova que vem a falar da filosofia estabelecida por Kant e por todos os iluministas da época, você vai pelo pensamento mais racional e vai e foge do pensamento menos mais prazeroso, mais pessoal. Beleza? Essa é a ideia. Eu peguei isso tudo. Por isso que eu falei, vou falar em real, porque eu não lembro quanto que é. Eu não lembro quanto que é, cara, mas não lembro mesmo. Ó, achar dinheiro é devolver obrigação, o motivo de receber a recompensa está porque não é teu. Aí que está, exatamente, Anne, esse é o pensamento, você agir por dever. Que é o pensamento que a gente espera que, pelo menos o iluminismo defendia, que era o pensamento mínimo da sociedade, você agir por dever. Né? Eu lembro que eu vi um exemplo que eu achei interessante, cara. Você está dirigindo, né? Está com o seu carro, aí tu vê o sinal vermelho, você para. Se você parou só porque o sinal vermelho manda você parar, você agiu por dever, pronto, tá ótimo. Agora, não, eu vou parar porque pode ser que eu bata no carro lá na frente, pode dar prejuízo, vou ter que gastar dinheiro. Você tá agindo conforme o dever, você tá se impulsionando a fazer o certo. Mas por quê? Porque você tá pensando lá na frente. Agora, se você pensa, dane-se, vou ultrapassar o sinal vermelho, você tá agindo contra o dever, tá? Já voltei no supermercado para devolver porque não chequei o troco na hora, isso deveria ser o normal. Concordo, Mônica, eu já passei por isso também, tá? De ser... Eu já fui canalha e já fui gente boa, tá? Ô, Crislane, vamos lá. O que significa você agir conforme o dever? Conforme o dever, você age mais ou menos por dever. Você faz porque você sabe que está certo. Só que a diferença é que você age sabendo que está certo, mas esperando uma recompensa como resultado daquilo. Vamos dizer que você está andando na rua e você vê lá, assim, no poste de iluminação... um papel assim, ó, sumido. Aí tem um gatinho. Gatinho bonitinho, tá, que você quer cuidar, tal. Tá. Eu tenho 3 gatos aqui em casa, eu sei como é que é isso. Aí você tem um gatinho, o cara botou a recompensa, R$100. Se você encontra o gato e devolve o gato e fala, ó, teu gato tá aí, poxa, cuida dele, mas fica tranquilo, não quero os R$100, você agiu por dever. Se você devolve o gato e fala, cadê o cenzão? Você agiu conforme o dever. Ficou claro? Tá, então, essa que é a jogada. Tá? Então, por isso que a gente tem o achado não é roubado, quem perdeu foi relaxado, segue o contra o dever. Tá? Essa que é a jogada. Beleza? Para a gente poder seguir aí, fazer algumas questões daqui a pouco, eu também preciso falar com vocês sobre esses 4 detalhes aqui. Valores, princípios, virtudes e vícios. Tá? Valores são necessariamente um conjunto de regras que vão conduzir a sua conduta. Então, como a gente falou, por exemplo, dos valores éticos. Quando você fala em valores éticos, são aqueles que vão conduzir a sua moral. São os valores que você avalia na hora para perceber se a sua conduta estaria certa ou errada. Tá? Então, a grande jogada é que quando você fala em valor, você está perante uma situação em que você vai aplicar os princípios ou valores que regem a sua conduta e vai tomar a decisão, vou fazer ou não vou fazer. Tá? Então, agora chegou tem um sabiá que vem todo dia aqui do lado da minha casa e fica dando umas piadas alto. Se vazar aí, não se assuste não, tá? Ele é de família já. Faz parte. Mas quando você fala em valores, necessariamente esse conjunto de condutas e regras que você traz que vão fazer com que você tome aquela atitude, que vão explicar por que você se comportou daquele jeito, por que você interagiu com outra pessoa daquele jeito, tá? Então, necessariamente, valores são próprios, tá? Valores são um grupamento de características da pessoa, são situações que você encontra em você ou numa atividade. Como eu falei, né, do tal da ética profissional, o que necessariamente é uma ética profissional? Ética profissional é a ética aplicada a uma profissão. Legal, né? Ética profissional do médico, a ética profissional do agente comercial, antigo escriturário, né? A ética profissional do advogado, que não tem normalmente, né? Então, eu sou do direito, então eu posso falar. Então, a grande jogada da ética profissional é exatamente você estabelecer condutas dentro daquela classe profissional a serem seguidas, tá? Então, esses valores éticos, eles são encontrados na pessoa ou num grupamento, numa corporação, numa classe profissional, tá? Então, são conjuntos que você leva, são valores que você leva para tomar decisões específicas. Quando você para pensar, devo ou não devo fazer, é que você está se deparando necessariamente com a história dos valores. Você está avaliando os valores primeiro para depois
tomar essa atitude. Agora, quando você fala em princípios, os princípios já são mais gerais. Enquanto os valores, eles são um conjunto de regras que necessariamente levam a pessoa ou que levam o profissional ou a corporação a agir daquele jeito, os princípios, eles são gerais. Eles não são específicos de um grupo ou de uma pessoa. Os princípios são para todo mundo. Então, vou dar um exemplo bobão, cara. Bobão mesmo. Quando você fala em princípios da administração pública, sei lá, quando você está estudando direito, ou princípios dos conhecimentos bancários, se é que existe, né? Esses princípios são gerais. Não são só para você ou só para uma classe. É para todo mundo, desde que esteja de acordo com aquele procedimento. Então, o princípio é uma coisa genérica. O princípio é uma coisa geral. Enquanto o valor é uma coisa mais pessoal, é uma coisa mais local, que você agrupa na sua vida. Por isso que eu falei, cuidado com o valor ético. O valor ético não é a ética, porque a ética está mais ligada aos princípios. O valor ético está mais ligado à moral, está mais ligada exatamente a esse valor que te leva a conduzir. Gilmar, eu concordo plenamente contigo, irmão. Inclusive, eu sou a favor tanto disso, de estudar uma filosofia, mas não aquela filosofia de vamos te ensinar a filosofar de esquerda ou de direita, que nem o pessoal faz hoje. Ainda mais em faculdades de humanas, né? Que o pessoal adora falar, não é isso. É aquela filosofia de, pô, vamos pensar na sociedade. Essa é a filosofia que a gente está conversando hoje. Assim como eu também sou muito a favor que o artigo 5º deveria ser ensinado no ensino médio. Você deveria saber o mínimo de direito constitucional também, sabe? Para você poder ter um caminho bom para a sua vida, tá? Eu peguei até um tempo de moral e cívica, que você aprendia um pouco, né, cara? Exato, Eliane até falou aqui, educação moral e cívica, eu peguei também um tempinho disso. Eu peguei o final disso, na verdade. Eu tive economia doméstica no colégio, que não adiantou muita coisa, que eu sou uma pessoa que não sabe lidar com dinheiro, que eu sou burro pra caramba. Eu ganho pouco e gasto muito, sabe? Será que isso é normal? Mas olha só, sei. Valores, você pensa em indivíduo interagindo com a sociedade. Princípios, você pensa em algo mais genérico. Mas o mais legal de tudo tá aqui, ó. Virtudes e vícios. Quando você fala em virtudes e vícios, isso aqui é uma coisa interessante. Necessariamente, a virtude, ela se refere a um conjunto ideal de valores que uma determinada pessoa deve possuir dentro da sociedade. Então, assim, quando você fala que uma pessoa é virtuosa, quando você fala que a pessoa tem a virtude dentro dela, você quer dizer que essa pessoa ela concentra as principais características que se busca num ser humano. A pessoa é honesta, a pessoa é educada, a pessoa é responsável, é respeitosa e por aí vai. Então, assim, o grande detalhe dessa característica que nós temos é que a virtude ela é um ponto que a gente busca para você ser um ser humano minimamente normal. Eu não estou dizendo que você tem que ser um virtuoso perfeito em tudo, não é isso. Mas você não tem que ser o... Como é que é o nome daquele cara mesmo? Até esqueci agora. Não vou lembrar daqui a pouco. Que é o maior exemplo de virtude da sociedade hoje. Que é aquele rapaz da GNT que cozinha, mata todo mundo, mata boi, ele constrói as próprias ferramentas dele. Rodrigo Hilbert, né? Se eu não me engano, ele é o exemplo de virtude. Mas não é isso. Não é a pessoa perfeita e maravilhosa que Deus quer na Terra todo o tempo. A virtude se refere necessariamente a essa concentração de características que faz com que você seja uma pessoa boa na sociedade. Então, uma pessoa virtuosa é uma pessoa que concentra o mínimo que se espera de você ter uma relação boa em sociedade. Pessoa que tem paciência, que tem educação, pessoa que é honesta, que busca justiça e por aí vai. O problema é que a virtude ela anda lado a lado com o vício. E, aliás, da virtude surge o vício. Felipe Neto não, pelo amor de Deus. Felipe Neto não sabe nem escrever o próprio nome. Não é isso, não. Não é isso, não. Ah, mais um, tá vendo? Eu tô falando que o pessoal tá com uma dificuldade. Eu não sei se a sociedade hoje tá complicada, cara, mas as pessoas não entendem, né? A gente não tá louvando moral e cívica, cara. A gente tá falando aqui que a filosofia básica deveria ser ensinada pra gente ser pessoas educadas exatamente não fazer comentários como esse, por exemplo. Tá? Mas exatamente, sei lá, cara, eu não vou perder meu tempo, não. Essa sociedade está muito imbecilizada. Está chato isso, cara. Está chato mesmo. Você não consegue mais... Você não pode falar nada, que sempre vem um querer tirar do contexto e falar a opinião reacionária dele. Ah, que saco, mano. Vai, guarda essa opinião para você. A sua prova não vai perguntar a sua opinião. Bota isso na cabeça. Aprende que a sua prova está cagando e andando para o que você pensa. Tá? Isso é uma coisa que a gente tem que aprender, porra.
Né? A gente está aqui para passar na prova, não está aqui para ficar compartilhando opinião. Que isso, cara? O que esse pessoal tem na cabeça? Né? Que sociedade bosta que a gente está vivendo, cruz credo. Bom, vamos embora. Eu estou 19 anos dando aula, cara, e há 5 anos que eu, às vezes, eu me arrependo ainda. É impressionante. No passado não era assim, sabia? No passado era tão mais fácil. Não que fosse boa, tá? Não que fosse boa. No passado não era bom, não. Mas, porra... A garganta até falhou. Quando você tem uma virtude, existe um pequeno problema. Pode acontecer de você ter excesso de virtude, olha que louco, e você ter falta de virtude. Quando você tem excesso ou falta de uma virtude, você tem um vício. É aqui que está o detalhe. Aqui que está o pulo do gato. Tá? O que acontece com o tal do vício? O que é o vício necessariamente? O vício é o ponto em que você tem a virtude, só que você excede nessa virtude ou você falta com a virtude necessariamente. Tá? Então, esse que é um detalhe que a gente tem que ter. Vamos pensar o seguinte. Virtude seria, por exemplo, você ser uma pessoa confiante. Você é uma pessoa confiante, você, porra, é normal, você confia no seu taco, você reconhece a sua capacidade, você se vê como uma boa pessoa, ponto. Agora, se você leva esse excesso de confiança a transformar numa arrogância, você acaba de cometer um vício. Ou se você deixa a sua confiança tão longe, tão fora da realidade, tão distante de você, que você falta de confiança, você se torna uma pessoa tímida, que também é um vício. Então é interessante, cara, que assim, exato, Douglas, a virtude, ela é o equilíbrio das coisas. É o que Aristóteles chama de mediana. Né? O médio, o virtuoso médio de Aristóteles, que a gente conhece hoje como a mediana aristotélica, né? Esse pensamento é exatamente o que o Douglas falou aqui. Quando você tem a virtude é um equilíbrio. Você não excede e você não falta. Tá? Então, esse que é o grande problema do detalhe. Tá? Desculpa, gente. Às vezes eu me excedo. Mas assim, mas a culpa não é só nossa, só do aluno, não, tá? A culpa também é de professor. Tem muito professor também que gosta da opinião, que gosta de ficar defendendo ideologia partidária, o que é um absurdo também. A função do professor não é essa, tá? Uma coisa, gente, eu queria que vocês entendessem. Quando eu falo que eu sou muito a favor do direito, da filosofia no colégio, eu tô falando de trazer benefício para a sociedade, é isso. A minha opinião pessoal, vocês não fazem ideia, e nunca vão fazer, porque vocês não estão nem aí para a minha opinião, cara. Entendeu? É isso que eu quero que vocês entendam. A gente está aqui para trocar uma ideia pensando no futuro, pensando na sua prova, pensando na sua aprovação, tá? Eu sou muito, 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 muito apaixonado por ver a pessoa mudar de vida. E eu sei o quanto que fazer um concurso público muda de vida de muita gente. Então, aqui eu estou por vocês. Minha opinião vocês não vão saber nunca, porque não interessa. Agora, o professor também é culpado. Tem muito professor que adora dar opinião também. Isso é muito ruim, convenhamos, né? Então, vamos voltar, ó. O que seria a tal da mediana aristotélica? O que seria essa ideia que Aristóteles defende de que você precisa ter um caminho médio? É exatamente você encontrar a virtude. A virtude, ela sempre vai estar localizada num ponto de equilíbrio entre você exceder e entre você deixar de fazer. Aqui você se encontra na virtude. Eu vou dar alguns outros exemplos, talvez, não sei, que a gente pode seguir também nesse pensamento. Vamos falar de justiça? Vamos lá. Imagina o seguinte. A justiça tem a função de punir de acordo com o grau do que aconteceu e, ao mesmo tempo, não punir quando você não tem motivação para isso. Essa é a função da justiça. Porém, quando você pune demais, você tem a injustiça. Quando você pune de menos, você também tem a injustiça. Concorda comigo? Então, exemplo. Casos que acontecem muito que a gente vê na televisão, né? Pô, a pessoa tá com dificuldade de poder, tem a família, tal, infelizmente não consegue adquirir ali um produto pro filho, pra filha, tal, aí pega ali, entra no mercadinho, acaba roubando ali uma margarina, acaba... Não tô falando que é certo. Mas, pô, cara, você imagina pegar essa pessoa que tá tentando alimentar o filho e simplesmente bota na prisão ali, dá, sei lá, 30 anos de prisão pra essa pessoa? Você não acha meio excessivo? Então, esse é o pensamento em que a justiça, ela se torna injustiça. Quando você pune de forma muito severa, aquilo que deveria ser punido de uma forma exemplar,
mas não o exemplar que a gente usa hoje, né? Hoje a gente usa isso, o exemplar, como, não, isso aqui é para servir como exemplo, por isso que a gente chutou o balde. Não, exemplar é você agir corretamente, é você punir da forma correta. Agora, volta para o outro lado. Você pega uma pessoa que desviou milhões do cofre público, né, do erário, e você não pune essa pessoa. E eu não estou falando que você deixa de punir porque tem recurso, porque a justiça não é isso, não é por causa de brecha. Brecha, infelizmente, existe. Eu estou falando pelo simples fato de não punir. Ah, não vamos punir, não, o juiz não vai aplicar nada, ou então quando aplica dá uma punição bem merdinha, lá que você nem considera. Então, você tem que ter esse pensamento de que a sua conduta ela pode ser exagerada ou ela pode ser bem fraca. Se você age de forma exagerada, você está viciado. Se você também age sem isso, você também está viciado. Vou dar um outro exemplo bobo. Você está dirigindo, sinal está verde, você pensa, sinal está verde, posso passar, e você passa. Nisso, uma pessoa ultrapassa o sinal vermelho do outro no cruzamento e dá uma porrada no teu carro. Graças a Deus não acontece nada com você, mas o seu carro, infelizmente, foi danificado. Aí você sai do carro com raiva. Virtude. Ter ira, se revoltar perante uma situação contrária ao interesse social, também é uma virtude. Tá? Então, aqui que está o detalhe. A virtude não é necessariamente sempre coisa boa. Você também pode ter uma reação negativa que é virtuosa. Você se revoltar com o roubo público, você se revoltar contra a corrupção política, isso é uma virtude. Agora, quando você se revolta com exagero, você sai do carro, já vai para cima do cara, dá soco na cara, empurra, joga na casa do cacete, taca na parede, dá cotovelada. Aí você está agindo com a ira excessiva. É vício. Se você sai do carro e... Ah, tranquilo, que é isso? Ah, não, pô, quebrou meu carro todo? Ah, não, deixa para lá, pô. Tem alguma coisa errada, porque essa falta de ira que faz você se movimentar como ser humano vira indiferença. E a indiferença também não é boa. Quando você vê alguma coisa, por exemplo, você está andando no meio do caminho. No meio da caminho. O que eu falei, cara? Deu uma misturada agora. Você está andando no meio da rua. Não sei o que eu falei, sinceramente. Você está andando no meio da rua. Aí você vê uma pessoa, um cara, metendo a mão ali na mulher no meio da rua. Aí você olha, ah, tranquilo, isso é normal. Cara, indiferença, isso é vício. Ou você também pega a arma e dá um tiro na cabeça do cara. Porra, filha da vontade, eu sei. Mas isso também é exagero. Você tem que agir com ira. Ô, qual é, meu irmão? Qual é? Ô, polícia, vambora, pega esse cara aqui. Acabou de. Percebeu? Então, a virtude, ela não é só coisa boa. Você também pode ter virtude proveniente de supostas condutas que a gente considera ruins. Mas a raiz dessa conduta ruim pode ser uma coisa boa. De novo, você se revoltar contra uma pessoa que desrespeitou a sociedade, isso é uma coisa normal, isso é uma virtude, cara. Sabe? Por isso que, assim, eu tenho muitas ressalvas em falar alguns detalhes, em analisar algumas coisas, mas, por exemplo, movimento feminista, o movimento contra o racismo, cara, são todos movimentos perfeitos e virtuosos, na minha opinião. O feminismo tem que ganhar força, porque, sim, não vem dizer para mim que homens e mulheres são iguais, porque nunca foram. A Constituição tenta ser boazinha, mas nunca foram. A mulher sempre foi maltratada, sempre foi. Isso, infelizmente, se tornou uma coisa normal. Sempre recebeu menos, trabalhou mais, isso é normal. Agora, a partir do momento que você tem ira contra isso, você cria um movimento para melhorar essa situação, isso é uma virtude. Agora, quando você usa o feminismo exacerbadamente ou quando você também é indiferente, que se dane, isso é um vício. A mesma coisa em relação à prática de racismo, à homofobia. O que está acontecendo hoje na sociedade é que a gente está excedendo na virtude. A gente quer tomar para nós as dores alheias. Então, qual é o problema? Eu estou falando isso para dar opinião, não. De novo, isso aqui é coisa de filosofia de prova. Porque se a sua prova, a Sejuran Hill, ela tem mania de fazer questões. Isso aqui fica uma observação até para a língua portuguesa. A Sejuran Hill tem mania de fazer questões com situações atuais, com coisas que aconteceram recentemente. Então, nada impede numa questão de língua portuguesa para interpretação, e consequentemente numa redação, até mesmo na filosofia, dentro da ética, ele trazer uma situação recente que aconteceu e fazer uma análise de virtude e vício ali. Então, assim, a grande jogada está aí. Você exagerar, ou você não ter, ou você ter escassez daquilo, é vício. Então, assim, são movimentos necessários, mas são movimentos que têm que ser controlados. A religião é muito importante. É uma virtude você ter uma religião ou você ter a sua própria, seu próprio pensamento religioso. Por quê? Ateu ou não, de Deus ou não, de Satanás ou não, não importa, você está tirando princípios que vão conduzir a sua conduta. Eu conheço muita gente que é ateu
e que tem um coração muito melhor do que evangélicos e católicos e satanistas que eu já vi na minha vida. Aliás, eu já conheci satanistas que têm um coração lindo. Então, isso é bonito, cara. Agora, é uma virtude. Agora, quando vira fanatismo religioso, ou quando você também é totalmente indiferente à sociedade a ponto de você não se preocupar em ter princípios quanto à relação social, isso se torna um vício. Ficou claro isso para vocês? Então, eu acho que ficou, porque tá todo mundo falando aqui, né, cara? Tá todo mundo aqui falando. Ó, é, o modo como a mulher é tratada por ser mulher não seria um vício? Exemplo, ganhar menos, tratar mais. Eu digo mais, Mônica, eu não digo que seria necessariamente um vício, porque assim, o que, que seria... Até sim, tá? Eu vou seguir o teu pensamento, porque sim. Porque vamos pensar assim. O que, que seria uma virtude? Tratar todo mundo igual. Quando você trata um melhor do que o outro, ou quando você desrespeita todo mundo, é vício. Então, talvez, sim, o excesso de zelo por um sexo e não pelo outro, eu posso considerar, sim, um vício. Assim como também a total de... Tem chefe que é assim, tem chefe que tá nem aí, homem ou mulher que se dane. Ele trata todo mundo mal só porque é subordinado dele. Isso também é uma forma de você viciar a sua conduta. Tá? Então, o que a gente precisa analisar? Virtude é o momento em que você tem uma conduta, em que você busca algo que seja benefício para a sociedade, consequentemente benefício para você faz parte. Mas existe o excesso, existe a falta. Aí entra a mediana aristotélica. Tá? Qual é a ideia? Vamos sempre buscar a média. Então, o que a gente busca? Justiça. Se tem falta ou excesso, você tem injustiça. O que a gente busca? A gente busca ser confiante. Mas se você é arrogante ou se você é tímido, você tem vícios. Por isso que a gente fala que é mediana aristotélica. Claro que você não consegue ter uma média matemática natural das coisas, isso é impossível. Tá? Tanto que, o que o Aristóteles fala? O grande problema é como que você consegue atingir essa mediana. Porque, veja, se você, uma vez ou outra, tem uma conduta virtuosa, você não é uma pessoa virtuosa. A ideia de ser uma pessoa com virtude é você fazer aquilo constantemente. É você ter o hábito. E aí entra a palavrinha nova, hábito. Quando você tem o hábito de fazer aquela coisa, você tem necessariamente esse ponto de ser uma conduta virtuosa. O hábito é que vai trazer em você a virtude. Tá? O hábito de fazer aquilo de forma equilibrada. Tá? Vício de conduta é similar a viés de conduta? É correto afirmar? Sim. Porque quando você fala em viés, você fala num direcionamento. Né? Quando você tem um viés específico, você tem um pensamento definido, você tem uma estrutura definida, você escolhe aquele caminho. Quando você escolhe um caminho em que é excessivo ou que é escasso, você está viciando a sua conduta. Tá? Então, viés se refere à ideologia, digamos assim, né? À decisão. Eu vou por aqui ou vou por ali. O certo para nós não seria nem ir para lá nem para cá, mas é ficar no meio do caminho. Essa é a chamada virtude que se busca, que Aristóteles sempre defendeu muito, né, dentro das suas condutas morais. Equilíbrio. Vocês estão usando a palavra perfeita, equilíbrio, sempre. Extremo sendo sempre evitado. Tá? Sim, perfeito. Perfeito, Sandro. Cara, uma das piores coisas que o pessoal inventou hoje em dia foi que você não pode mais discutir ideias, sabe? Eu sou de um tempo que eu juntava com meus amigos, e eram muitos, sabe? Professores, principalmente, na época, eu comecei a dar aula com 14 anos de verdade, mas eu comecei a dar aula mesmo com 19 ali. Então, eu me juntava com 18, né? Eu me juntava com os amigos professores, a gente discutia ideia, e ninguém se matava. A gente discordava pra cacete, não tinha violência, não tinha nada. Hoje parece que você não pode discordar, né? É exatamente aí que entra o extremo. Quando você tem esse pensamento de nunca, ninguém vai estar mais certo do que eu, você tem um vício, porque você está excedendo o seu reconhecimento de confiança e de inteligência. Né? Por isso que eu falo, eu erro pra caramba, eu sou cheio de vacilos, mas, pô, aí é outro papo, né? Joyce, você está perguntando do meu ou tenho, cara? Se você procurar lá Dalmo Sem Miguel, ou simplesmente procura Prof. Dalmo Azevedo, que é o meu arroba Prof. Dalmo Azevedo, tá? Você vai encontrar lá meu grupo, todo dia eu mando áudio, hoje eu não mandei ainda que eu tô dando aula agora, vou dar aula à tarde também, então é rock and roll, tá? Aí, vamos lá. Não, mas ô, Nádia, eu vou te falar, cara, é isso que eu tô falando, eu já conheci satanismo, mas o satanismo, ele não é esse satanismo que a gente também fala que é o adorador de Satanás, que é... Existe, aí é que entra o excesso. Existem os fanáticos que matam bichos e fazem... Não, esse satanismo que eu conhecia, tanto que hoje ele virou católico, no final das contas. Mas, assim, é um cara de
um coração muito lindo mesmo, posso garantir. Tá? E ele é satanista só por uma questão de entendimento, tá? Mas vamos falar de questões, né? O Alexandre está me cobrando e com razão. Vamos lá, tá? Ó, venho trabalhando a timidez há algum tempo. Quando descobri que era um bloqueio mental, comecei a me desafiar a expandir minha zona. Mas é, porque o que, que é? De novo, você vê como é que isso até ajuda a gente pessoalmente, né? Até como cidadão mesmo, né? Como ser humano. O que, que é a timidez? É a falta de confiança. Isso com certeza é um bloqueio, é uma questão própria. Sabe? Então isso tudo você consegue. Tudo você consegue bater, tá? Vamos lá, galera. Ó, eu peguei questões mais atuais de outras bancas, não necessariamente seja Gran Rio, tá? Porque eu quis trazer para vocês o pensamento mais atualizado. Então, às vezes, também a gente fazer questão da Sergina Rio, do Banco do Brasil, lá de 2000 e pouco, não ajuda tanto, porque a gente tem que andar com a filosofia que se protege. Porque esse papo, por exemplo, de valores éticos ligados à moral, tem filósofo que defende que não. Então, bancas mais antigas defendiam essa tese. Então, vamos trabalhar o que é mais novo, mais possível, né? Pô, falou tudo, cara. Quando Marx falou isso, a religião é a ópio da sociedade, não foi a religião em si, exatamente, mas no excesso. Ô, Ricardo, cara, eu vou te falar que a ética, deixa eu... Eu não estou lembrando aqui, desculpa, porque, para você ver, eu vou dar aula agora à tarde para a carreira fiscal e amanhã para delegado. Então, chega uma hora, cara, que é tanto edital na cabeça que a gente não lembra, porque a parte de ética está dentro de outra disciplina. Eu não lembro necessariamente onde que está. Eu vou dar uma pesquisada aqui rapidinho e te respondo, tá? Mas... a parte de ética não é uma disciplina independente, então ela pode ser questão dentro das outras questões. Eu acredito, deixa eu rapidinho aqui, eu vou encontrar. Ética aplicada. Pronto, vamos embora. Está dentro de. Cadê? Blá, blá, blá. Está dentro de conhecimentos bancários. Tá? Então, veja só, dentro de conhecimentos bancários, nossa, eu estou ficando velho mesmo. Eu vou botar a questão na tela enquanto isso, tá? Que aí vocês podem olhar aí. Obrigado, até o Bruno está falando aqui, está dentro de conhecimentos bancários. É tanta coisa, gente, que a gente fica meio... Desculpa, tá? Nem sempre a gente tá com a cabeça 100% dentro do edital, que a gente é muito louco. Mas não que a gente não faça aula direitinho, tá? Eu juro pra vocês, juros. São 5 questões de conhecimento bancário. Então, acredito que a ética vem ali uma questãozinha. Cara, se vier 2, é muito. Já que são 5 questões dentro ali, se bem que eu tô falando 5 dentro do outro, né? Tópico 22, né? Obrigado, Manu. Eu acredito em 1 ou 2 questões. Se for para chutar... E você sabe que eu não faço exercícios de futurologia. Se for para chutar, eu sou muito mais de cair código de ética do que cair a parte de filosofia. Exatamente por ser a Sergran Rio, a nossa banca, tá? Se for para chutar. Mas vamos lá. Mas eu parto do princípio que pode cair uma questão de cada. Então aí a gente fica de boa. A partir da delimitação, ó, prova de juiz leigo, né? Não é juiz, mas, pô, legal. A partir da delimitação feita no texto Ética e Administração Pública, uma abordagem a partir de 3 modelos normativos, o texto estava lá, tá? Mas não precisa, porque a gente consegue resolver a questão. Assinale a opção correta a respeito do conceito de ética. A ética pressupõe uma reflexão sobre o modo de agir do ser humano conforme determinada estrutura de valores. Cara, bonito, né? Tem um potencial grande, né? Tem bonitinho. Sim, Pietro, você entra no site do Banco do Brasil e você tem acesso ao código de ética mais atualizado, que é o que vai cair. Tá? Letra B, a ética limita-se à reflexão sobre norma de conduta da sociedade global e atemporal. Não, né, cara? Aquela história, por mais que a ética ela não mude, ela acompanha a evolução. Então ela pode ser menos ou mais impactante naquela história. Tá? Valeu, Rosa. Obrigado pela sua presença de coração. Tá? Não sei... A gente nunca sabe se vai ficar ou não, tá? Eu não posso te dizer que vai, porque às vezes eu posso, né, ser meio canalha de falar vai e não fica, desculpa, mas a gente nunca sabe. Nunca sabe mesmo, nem nós, nem os monitores, coitado, a gente nunca sabe. A ética é a reflexão, exato. Resumidamente, de forma bem direta, é isso. Letra C, a reflexão sobre a ética é superficial e automática. Nossa, que bonito, não? A ética apenas se atém aos princípios morais que norteiam a ação do ser humano. Apenas se atém. Não, a gente olha o contexto, a gente olha muitas coisas, situação histórica. Não, que isso. A ética dedica-se exclusivamente à relação entre cidadão e Estado. Então, relação interpessoal que se dane, né? Não, a galera toda já matou aí. Gabarito perfeito. Letra A, nada mais justo, tá? Sim, até na aula passada eu mandei o link, né? Pra gente poder... avaliar. Tranquilo? Então vamos lá. Questão 2.
A respeito de ética, moral, princípios e valores, julgue os itens a seguir. 1. A ética tem como objeto uma reflexão crítica da dimensão moral do comportamento social e busca o fundamento do valor que o norteia. Galera, esse pensamento aqui é exatamente o que a gente tem que conduzir. Seguinte, a partir do momento que você está falando em ética, vou voltar, que é bom a gente sempre dar uma revisitada, né? Quando você está falando em ética, você necessariamente está pensando na reflexão, no estudo de algo. Claro que para poder estudar algo, esse algo tem que existir. Eu não vou estudar algo que eu acho. Né? Por isso que a gente não consegue ter leis que definem todas as possibilidades de crimes, ou não tem. Vai aparecer crime novo, né? Vai aparecer coisa ruim, faz parte. Então, assim, eu achei aqui o link. Eu vou colocar para vocês o link do Código de Ética, tá? Para o pessoal poder acessar direto. Tá aí, eu usei o YouTube do AlphaCon. É só clicar aí, você vai encontrar ali embaixo o código de ética. É só clicar que você vai ter a opção, inclusive, de baixar em áudio, tá? Para quem gosta, tem até a opção em áudio do código de ética. É bem legal. São 10, né? Eu acho que eu vi 5 do agente de tecnologia. Pode ser que seja do agente de tecnologia. Então, desculpa. Então, sendo 10, aí mais ainda eu acredito que ética venha pelo menos duas questões, tá? Eu acredito que venham duas questões, pelo menos. Quando você fala em ética, você tem que ter alguma coisa acontecendo. Não dá para você também fazer uma avaliação de conduta se a conduta não surgiu. Então é sempre importante também a gente pensar nisso. O que a gente faz com a ética? A gente pega a conduta e pega os valores essenciais da sociedade. O que eu estou querendo que você ponha na cabeça é que a ética não vai se preocupar em avaliar o grupo em que a pessoa se encontra e que ela produz alguma coisa. Se ela for fazer isso, a ética vai acabar sendo cultural, e não é isso que a gente quer. Então você olha a conduta, pega o valor essencial da sociedade, pega os princípios essenciais da sociedade, os princípios éticos básicos, que eles vão surgir em qualquer sociedade normal, né? E você aplica na observação daquilo. Então por isso que é sempre importante, quando você fala em ética, essas palavras andarem juntas. Reflexão, estudo, avaliação, qualquer coisa que seja, tá? De comportamento, de conduta, de atitude, tá? Então, sempre que você tem essas palavras andando juntas, perfeito. É exatamente isso que a gente precisa, tá? Então, essa primeira aqui tá certinha. A moral é atemporal e universal, e por isso independe de valores locais. Pelo contrário, né? Ele colocou aqui as características da ética. Se ele escrevesse aqui ética, aí a questão estaria certa. A ética, sim, é atemporal. Ou seja, a ética ela não se preocupa com o tempo. Volto a falar. A ética ela não avalia nada pelo contexto histórico. Mas o contexto histórico pode considerar mais ou menos a ética na hora de fazer a avaliação da conduta pessoal. Ficou claro? Beleza? Então, sem dúvida, essa 2 aqui está muito errada. Mais errada do que isso, só eu mesmo. Né? Então, erradinha, certa. Eu sou do tempo que o errado era feito assim. Parece uma espada torta, né? Mas parece qualquer coisa isso aqui. Os princípios, parece até outra coisa também que é melhor tirar daqui, então tá errado. Os princípios éticos são normas que determinam o comportamento social em função de valores com dimensões existentes no indivíduo, no grupo ou na classe social, no povo ou na própria humanidade. Você vê, exato, princípio ético. O que eu acho legal nessa interpretação aqui é que você vê que ele começa de baixo, no indivíduo, no grupo, e depois vai para o todo. É para mostrar exatamente essa universalidade que é a característica impactante da ideia da ética. Tá? Então, princípios norteadores com certeza são ligados a princípios éticos. Tá? Obrigado, Rosiane. Eu que agradeço muito a sua presença. Obrigado mesmo. Tá? Danívia, é grande. Por isso que na minha aula, essa aula eu sei que está disponível, tá? Na minha aula sobre o Código de Ética, eu separei os principais tópicos. Claro, você vai ter que dar uma lidinha, mas assim, são 50 páginas, mas tem muita ilustração, tem texto grande. Então, é tipo o livro do Dalmo, sabe? Tem 800 páginas, mas 100 são desenho. É bobeira. É bem de boa. Tem aqui o link. Até apareceu no meu computador logo de cara. Minha empregada está aqui hoje. Se estiver vazando um aspirador de pó, não fiquem chateados, tá? Esse é o link da aula que eu dei sobre ética, tá? Então, vocês vão conseguir ter acesso aí, caso vocês queiram assistir, claro, a umas dicas, assim, porque eu separei os tópicos que eu considero mais
claros de serem cobrados na sua prova, tá? E aí a gente direciona o teu estudo de uma forma melhor, beleza? É, a letra é grande, é bem de boa. Zaira ou Zaira, né? Eu não sei exatamente, mas, cara, vale a pena, sabe? Não para a gente se tornar pessoas extremamente loucas e que, né? Quando você vê discussão de filósofos sérios, como Karnal, Cortella, você vê que os caras não estão ali para ficar cagando regra. Eles estão ali para mostrar um pensamento que você pode colocar na sua vida. Isso é muito legal. A ética, ela pode nos fazer crescer muito, sabe? É só a gente não querer cagar regra na vida dos outros. Essa é a coisa mais importante no final das contas. Então, beleza, ó, tá tudo certinho. Vocês já mataram aí. A grande maioria do pessoal já mandou no chat. Letra C, apenas itens 1 e 3 estão corretos. Tá? Então, tá de boa. Tá? Questão 3. A ética dos direitos humanos extrapola o pensamento binário do isto é certo e aquilo é errado, criando espaço para que o agente público tenha liberdade para formar o seu juízo de valor. Partindo da premissa da moral inclusiva, galera, vamos lá. O que ele quer dizer com essa chamada ética de direitos humanos? Essa ética dos direitos humanos é uma ética que ela passou, é um pensamento ético, uma, vamos dizer, uma corrente ética que passou a ganhar uma força muito maior depois que nós passamos a valorizar direitos humanos, principalmente pós-Segunda Guerra Mundial, né? Então, começamos a ter tratados, pensamentos mais voltados para isso com mais afinco, né? Já era uma crescente pós-Primeira Guerra, mas pós-Segunda Guerra se tornou um padrão. Então, o grande ponto aqui é o seguinte. Quando você fala em ética de direitos humanos, a ética dos direitos humanos ela é um pouco mais interpretativa. Por quê? Porque quando você vai falar em direitos humanos, você necessariamente está focando em analisar direitos da sociedade perante a realidade que se vive naquele momento. Então você passa a ganhar um pouco mais de liberdade na hora de agir. Por exemplo, a chamada moral inclusiva, né? A moral inclusiva são condutas que você comete, são atos que você produz para você permitir a inclusão daquelas pessoas que naturalmente, eu não estou falando que é normal, naturalmente, por uma sociedade desvirtuada, por uma sociedade sem uma conjuntura normal, acabam sendo excluídos. Então, infelizmente, cara, nós vivemos uma sociedade tão maluca que a exclusão ela parece a regra e não a inclusão, né? Então, a gente consegue meio que deixar as pessoas, por qualquer mínima diferença, de lado e não trazer junto. Então, essa que é a ideia do ponto da moral inclusiva. Então, a ética de direitos humanos é uma ética um pouco mais maleável. Mas, na verdade, a gente não está falando de ética, a gente está falando de moral. Você pode ver que a própria questão ela consegue seguir a moral inclusiva. Tá? Ah, sim, concordo com você, Nádila, né? Eu concordo com você, cara. Ninguém consegue ser 100% ético. Não tem jeito. Você sempre, nem que seja por dentro, você vai ter um pensamentozinho assim. Que sabe aquele capetinho aí, o anjinho no ombro? Faz parte. Então, vamos lá. Ó. Partindo da premissa da moral inclusiva, é correto afirmar que o agente público, letra A, deverá zelar pelo princípio da lealdade para com seus pares, ainda que conivente com alguma falta à lei. Pô, convenhamos, né? Se você está dizendo que o certo é você, para poder estar bem com o seu grupinho, você aceitar e ser conivente com condutas erradas, tem alguma coisa errada conosco para achar isso aqui certo. Então, letra A, nunca, né? Poderá mentir, contrariamente aos interesses da pessoa interessada, em favor da administração pública. Claro que não. Você nunca vai agir em favor de ninguém que não seja um interesse coletivo. Então, tal informação, se eu levar isso a público, vai ser uma informação que vai pegar mal para a instituição. Se exploda, a tua função não é essa. A sua função não é mentir em favor dos outros, pelo amor de Deus. Né? Letra C, deverá zelar pelo decoro, pela sociabilidade e pela saúde no local de trabalho, à luz do espírito de solidariedade. Sim, certo, bonito. Né? Pelo decoro, é você agir dentro de regras de educação mínima, né? Pela sociabilidade e pela saúde no local de trabalho. Sim, né? Não tem muita coisa estranha aqui, não. Eu acho que isso aqui é uma questão mais de você excluir do que você encontrar a resposta. Né? Poderá desrespeitar o público. Vai se danar, né? Porra, ó, Ministério Público de Contas do Pará, tá? Não é uma prova que você fala, essa prova aí é muito fácil. Poderá se eximir de atender ao público caso a atividade não esteja entre atribuições do seu cargo. Não. O que você tem que entender é o seguinte. Letra D aí já vai para o RH, concordo.
O que você tem que pensar é o seguinte, cara. A partir do momento que você, que você não tem uma atribuição, isso não quer dizer que você não vai atender a sociedade. O que você não vai fazer é atribuição. Sabe aquele esquema? Pô, cara, isso infelizmente não é comigo, vá para o setor tal. É sua função direcionar a pessoa. A pessoa não tem que chegar lá já sabendo para onde ela vai também. Tá? Então é muito importante você entender que, apesar de não fazer parte do seu rol de atribuições, e você sabe que você, como um agente público, só vai agir de acordo com o que a lei atribui a você, ou que um procedimento de delegação que seja, a grande jogada é você entender o seguinte: ah, quando eu for avaliar necessariamente a conduta do agente público, eu tenho que ver se ele fez o que não deveria ou se ele direcionou. A tua função também é direcionar a pessoa para o atendimento correto. Então você fala, não posso atender porque não é atribuição mesmo. Não existe, pô, pelo amor de Deus, tá? Aí já é demais, né? Vamos lá. Como é que é o Digão falou aqui, essa pergunta é um ponto grátis, que vai marcar essas opções absurdas. Concordo, cara. Sabe qual é o problema? Eu vou te falar a verdade, Digão. Eu já vi questão assim, que eu também achava que era ponto grátis, e tinha gente que errava. Porque, assim, a gente tem que partir do princípio também, que a gente vive, não digo hoje, mas isso já tem muitos anos, uma sociedade de analfabetismo funcional, que o pessoal gosta de chamar, né? Que é a ideia de que tem pessoas que não conseguem ter um pensamento lógico. Por quê? Porque não estuda uma interpretação legal. Isso acontece. A culpa, obviamente, da educação brasileira, que é bem estranha, né? Mas é uma questão que a gente não pode dar mole, não, cara. A gente tem que acertar. Ó, prova de carreira fiscal, que normalmente é uma prova bem complicadinha também. Os conceitos de ética e moral estão relacionados a noções de certo e errado, bem e mal. Embora, às vezes, os conceitos sejam usados de forma intercambiável, ou seja, eles se comunicam, eles se complementam, representam preceitos filosóficos diferentes. Claro, porque a ética, esse tipo de questão é a questão que eu acredito muito para ser Gran Rio, tá, pessoal? É esse tipo de questão mesmo, uma questão que venha trazer conceito de ética, moral, valor, virtude, é isso mesmo que eu penso, tá? Então vamos lá. Consiste em princípios gerais definidos pelo grupo. Ó, se parasse aqui, eu até ia ficar feliz. Mas definido pelo grupo não é ética, é moral. Se é uma coisa localizada, se é uma coisa que você identifica por um grupamento específico, não é ética, é moral. É governada por normas sociais e culturais. De novo, a gente está falando de moral, a gente não está falando de ética. Toda vez que vem esse negócio de, pô, vamos avaliar aqui, tem que ter esse ponto, tá? Vamos avaliar só no grupo, não. É regida por normas legais ou profissionais aplicadas aos indivíduos. Pode ser. Porque, né, normas legais ou profissionais, eu estou falando de ética geral ou ética profissional, que se aplica ao indivíduo na sua conduta. Pode ser. Vamos ver as outras. Tende a variar de uma sociedade para outra? Não. Como diria um amigo meu do colégio, quem varia é a moral, né? Não é a ética. É estruturada pelo grupo. De novo, é moral e não é ética. Então, por eliminação, você chegaria na letra C e também, pelo teu conhecimento do conceito básico do que é ética, também chegaríamos à letra C. Show de bola, né? Pô, tá chato, né? Só a letra C, pô. Vamos ver se essa porcaria muda, né? Questão 5. Considerando-se que o exercício da cidadania deve basear-se na adoção da conduta que de melhor forma promova o bem comum, estará exercitando a sua cidadania a pessoa que... Ah, isso aqui também é uma questão ponto grátis, que caiu no TRT, cara. Ó, TRT, não foi uma prova... Ah, Dalmo, essa prova aí foi prova para Dalmo. Não, foi para prova do professor do Alfacon. Não, não é isso. Não é assim, não, tá? Valeu, Patrick. Obrigado pela tua presença aí, irmão. Tenha um ótimo dia aí, valeu? Até a próxima oportunidade. Deve ser C, né, Leonardo? Na dúvida, marca C, né? Eu tinha um amigo que falava, na dúvida, a gente vai na D, que é de Deus. Eu falo, pô, ser de Cristo não vale, não? Eu? Estará exercendo sua conduta, vamos lá. Conduzir seu carro na cidade, por motivos familiares, nos dias em que, em razão de rodízio, estiver proibido de fazê-lo. Cara, tá brincando, né? A própria questão te dá o claro, né? O exercício da cidadania basear-se na melhor forma que promova o bem comum. Lavar calçado da vizinhança utilizando água encanada durante o período de racionamento. Na boa, você lavar a calçada da vizinhança até quando não é racionamento, você tem que ter um certo cuidado com isso, né? Pelo amor de Deus. Cuidar, habitualmente, da conservação da área de lazer exposta do seu bairro, bem como de parques e jardins públicos. Questão mongol, né? Desculpa. Eu devia ter tirado essa questão daqui. Nem me liguei.
votar em candidato que promete realizar em troca do voto, reparo no asfalto. Claro que isso é cidadania, óbvio. A maior representação de cidadania que eu já vi na minha vida é você. Tá de sacanagem, né? Não, desculpa. É uma questão que eu podia ter tirado, né? Eu tenho um defeito, galera, de montar... O pessoal não acredita, não, mas eu monto as aulas. Eu escolho a questão pelas primeiras palavras e jogo e faço junto com vocês, que é a coisa mais legal, né? Eu pego o gabarito oficial, coloco no material, mas, pô, eu não acredito muito em gabarito oficial, não. Não que eu seja bom, é porque tem uns gabaritos que são meio malucos mesmo. É de sacanagem, né? Letra C de novo. Julgue os itens a seguir de acordo com os conceitos de ética e moral. Letra A. A moral é um sistema de normas, princípios e valores que regulam as relações entre o indivíduo e a sociedade. Ó, é um sistema de normas, princípios e valores, ou seja, é aquilo que você encontra concentrado num grupo ou em um indivíduo, que regulam as relações entre indivíduo e sociedade. Cara, tá certo? Tá. Porque vamos pensar juntos. É para o TRT assim, né? É, vamos pensar juntos, cara, exatamente esse que é o pensamento, né? A grande jogada da moral é ela conseguir estabelecer como que você vai se relacionar com as pessoas, né? A moral, ela cria esses valores, os valores se referem à interação entre pessoas, pessoa e Estado, Estado e sociedade em si, coletividade, então a gente tem todo mundo aqui no grupo. Então, letra A, a letra A, né? A primeira afirmativa, né, para ser mais correto, tá bonito, tá? Emílio, sim, só que olha só, a gente tem que ter cuidado com a ideia de coletividade, tá? A coletividade, ela não é, é relacionada... Quando você fala coletividade, você pensa em coletividade indeterminada, você não consegue enxergar quem é essa coletividade, tá? É, para você falar em coletividade específica, necessariamente teria que vir na sua prova fundo, ah, de um grupo específico, de um profissional específico, de uma classe profissional específica, tá? Quando você pensa aqui, ó, sistema de normas, princípios e valores que regulam as relações. A ética, ela não regula nada. A ética, ela estuda, lembra? Ela reflete, ela é uma reflexão sobre a conduta. Quando você fala que é uma coisa que regula a relação, é que é aquilo que você vai buscar para tomar uma decisão. Isso é uma coisa muito importante, tá? Por isso que é sempre bom a gente fazer várias questões com vários pensamentos, né? Quando você pensa em moral, a moral é aquilo que te leva a fazer a coisa. Então, é aquilo que regula a relação entre indivíduos. Então, quando você diz que matar o outro é um crime, você está definindo uma conduta moral. Não mate, pelo amor de Deus, faz parte, tá lá nas pedras, na pedra principal, com todos os 10 mandamentos, principalmente, tá? Então, você tem esse pequeno detalhe. Quando você fala em ética, a ética ela não regula a conduta em si. Da ética vem as normas ou os regulamentos, tá? Sim, mas, é, cara, ô Crislane, isso é comum. É por isso que, assim, é, quando o, essas questões de ética, normalmente, ética o pessoal ignora. Ah, não vou estudar ética porque é fácil, mas não é tão simples não, cara. É por isso que a gente fica meio no meio do caminho, tanto eu, o Vini, o Ricardo Barros, que também é professor de ética aqui da casa, a gente fica no meio do caminho entre é, como que a gente vai conseguir explicar isso sem se tornar uma aula de filosofia pesada, porque realmente é um negócio que a gente tem que ter cuidado. Tem que ter sempre prestando atenção, sempre prestando atenção, tá? A gente tem que olhar palavras mágicas. Se ele falou em regular... Se ele falou em determinar, em conduzir, em estabelecer conduta, você está falando de moral. Se ele falasse aqui, a moral é um sistema de normas, princípios e valores que estudam as relações entre indivíduos, aí sim. Porque, de novo, a ética é muito mais reflexão. A moral é a conduta em si. Tá? É, é rock and roll, eu concordo com vocês. O termo moral vem do latim e o termo ética do grego. Cara, isso daqui é uma das coisas que eu acho mais escrotas que banca faz. Mas é verdade, tá? A ética, ela vem de... Cadê? Vamos lá. O meu Windows 11 tá de sacanagem, mas tudo bem. A ética vem de ethos, que necessariamente é uma palavra grega, tá? É o grego. Ethos significa caráter, significa costume, significa modo de ser. Então você vai... É, a ética é o estudo do caráter, o estudo do costume, o estudo do modo de agir. E a moral, ela vem exatamente do latim, que é moralis, tá? Não vai dar para puxar uma setinha legal aqui, mas tudo bem. É a tal da moralis, que é latim. E eu vou falar uma coisa para vocês. Pô, cara, esse Windows 11 na troca de tela tá um saco.
Eu vou falar uma coisa para vocês do fundo do coração. Isso é golpe baixo também, concordo com você, Emílio. Eu detesto a questão que faz isso, mas infelizmente muitas bancas fazem isso. Você saber a etimologia da palavra, a composição, cara, isso é sacanagem. Mas eu tenho um jeitinho de pensar. Se é que isso vai facilitar nossas vidas, tá? Quando você fala em ética, olha só. Moral, vamos na moral que fica mais fácil. Moral tem um M. M de latim. Entendeu? Eu sei, M de latim é sacanagem, mas é o contrário. Então, moral, M de latim. Você vê que ética, não, grego não tem M. Né? Então você pensa, ética, letra E, tem o grego, E, que latim não tem a letra E. Então, para mim, as palavras que salvam são M, que te leva ao latim, ou o E, que te leva ao grego. Né? Então, talvez seja uma forma de pensar nisso. Tá? Opa, show, valeu, show de bola. Sacanagem, né? Mas, olha, eu vou falar para vocês que eu já dou aula de ética há muito tempo para concurso, muito tempo mesmo, tem pelo menos uns 13 anos, dos meus 19 anos de sala de aula, tem 13 anos pelo menos que eu dou aula de ética, eu já peguei muitas questões que faziam isso, eu acho uma sacanagem. A moral é a ciência que tem a ética como objeto. Opa, moral é a ciência que tinha... Não era para ser o contrário, não? Não era para ética ser a ciência que estuda, porque a ciência é o quê? Ciência é o que estuda, é o que reflete, é o que analisa. Né? É a ciência que analisa a moral, meio esquisito, né? Você falar que a moral é que tem o objeto à ética. Objeto significa objetivo, foco, o que, que a gente busca, a avaliação. Né? Então, pô, sacanagem, né? Exato, Raquel. Muita gente subestima e acaba... Pô, cara, às vezes é nesse pontinho aqui da ética que a galera acha que não vai... Ah, ética é fácil. É nesse ponto que a pessoa consegue aprovação ou que não consegue, né? Por causa de um pontinho maldito. Então, ó... Itens 1 e 2 estão certos, letra A. Finalmente, não foi letra C. Aleluia, irmãos. Estamos evoluindo. Beleza, meu povo? Tranquilo? Questão 7. Acerca da ética no serviço público, que é uma forma também de chamar, tá? A ética no serviço público e a ética aplicada, que é o que está no Banco do Brasil, é a mesma coisa. Assinale a opção correta. Os servidores do Tribunal Regional Eleitoral de Pernambuco podem estabelecer livre interlocução com seus superiores, podendo expor ideias e opiniões, desde que não seja para discutir aspecto controverso em instrução processual. Ou seja, você pode conversar desde que não seja para dar opinião. Espera aí. Dentro do serviço público, e aqui a gente não está falando da ética filosófica, aqui estamos falando da ética, código de ética. Tá? Dentro do serviço público, é uma função sua você oferecer, você trazer uma comunicação aos superiores de como melhorar os processos. Porque é você que está vivendo aquilo. Então não é, ah não, mas isso aqui é um aspecto controverso. Cara, melhor do que você para dar uma opinião sobre aquilo que você está vivenciando não existe, então vai dormir. Faltava essa, né? Só fala o que seja bom. Os atos, comportamentos e atitudes dos servidores terão de incluir sempre uma avaliação de natureza ética, embora não se exija uma harmonia entre valores institucionais e práticas pessoais. Claro, você pode ser uma pessoa na vida privada e outra pessoa na sua vida como servidor. Pô... O servidor do Tribunal Regional Eleitoral pode prestar consultoria técnica à empresa licitante ou que preste serviço a esse tribunal, desde que elas não estejam envolvidas com o processo eleitoral. Vamos lá. Você é um servidor público e você pode ter contato, comunicação com empresas que fazem serviço para aquela entidade. Você pode dar consultoria. Você não vai acabar facilitando o acesso a informações sigilosas, talvez. Você não vai acabar servindo como uma ponte de informações que outros não teriam. Claro que isso aqui não tem nada a ver com a sua conduta correta, né? A sua conduta de garantir a igualdade de tratamento a todos, inclusive num procedimento licitatório, é que você não traga benefício a ninguém, né? Então, nada a ver. Os princípios e normas de conduta ética são aplicáveis aos servidores efetivos e aos que, mesmo pertencendo a outra instituição, prestem serviço ao Tribunal Regional Eleitoral, desde que desenvolva atividade de natureza permanente. Ou seja... Se você for, por exemplo, um servidor temporário, um agente temporário, ou se você está ali voluntariamente, né, atendendo, oferecendo um atendimento para alguém, você pode ignorar a ética. Nada a ver, né, cara? Então, deve ser a letra E. Tanto os termos de compromisso de estagiário como os contratos de prestação de serviço devem observar normas de natureza ética. Claro, estagiário, servidor efetivo, não interessa. A ética se aplica para todo mundo. O código de ética se aplica a todos os empregados públicos do Banco do Brasil. Vamos trazer isso para a nossa realidade. Tá? Vamos trazer isso para o nosso bem. Beleza?
E para acabar, a última questãozinha aí. É uma situação que surge quando todas as alternativas... Essa aqui foi uma questão da Sejuran Rio, tá? Então eu quis trazer também a visão da Sejuran Rio. Por mais que seja 2013, não é nada muito antigo, não. Uma situação que surge quando todas as alternativas de escolha ou comportamento foram consideradas indesejáveis por causa das consequências potencialmente negativas, tornando difícil a diferenciação entre certo e errado, é um exemplo de dilema o quê? Galera, na boa. Primeiro, dilema legal não é, porque a lei falaria. De livre escolha também não é, porque se é livre escolha você não vai ficar analisando isso. Valor ativo também não é. Só pode ser moral ou ético. Vamos lá, galera, na boa. Depois, o que a gente falou no comecinho lá? A grande coisa da ética é que a ética ela vai fazer sempre essa avaliação de impacto. Seja a teologia, o impacto da felicidade, na teleologia, aliás, teologia não, desculpa. A teleologia, seja o utilitarismo, não interessa qual filosofia, o deontologismo, não importa. A ética sempre ela vai fazer essa avaliação de impacto na sociedade. A função dela é essa. É isso que ela tem que analisar. Então, quando você está perante uma situação, cuidado, a questão ela te leva muito para você pensar no quê? Ah, ele está falando em escolha, conduta, então eu estou falando de valor moral. Não, cuidado. O que ele está falando aqui não é... Atenção que essa questão foi muito bem formulada, né? Ele não está falando as alternativas de escolha e comportamento foram consideradas... Ele não está falando de uma pessoa que, num momento, parou para avaliar e ela não encontrou uma alternativa que fosse suficiente. Está falando de avaliação geral. As consequências potencialmente negativas. Você consegue entender que eu estou refletindo aqui? Aqui eu estou analisando. Quais são as alternativas? Quais são as possibilidades? Quais são os impactos? Isso não é função da moral. Isso é função de quem? Da ética. Então, a gente está perante um valor, um exemplo de dilema ético. A ética, galera, esse que é o ponto. A ética não se preocupa no indivíduo tomando decisão. A ética ela vai fazer um estudo de impacto geral. A ética ela vai fazer o seguinte, ela vai pegar o baralho e vai jogar na mesa. Quais são as condutas que eu posso tomar aqui? Quais são os caminhos que eu posso tomar aqui? Ó, esse, qual vai ser o impacto? Esse, qual vai ser o impacto? Esse, isso é conduta, isso é dilema ético. Quando você fica, poxa, será que a gente considera isso uma coisa boa ou uma coisa ruim? Uma coisa certa ou uma coisa errada? Tá? O grande detalhe da questão é quando ele fala potencialmente efeitos, né, potencialmente negativos. Então você está avaliando o impacto social. Você não está avaliando o impacto na relação específica, na interpessoal. Tá? Então essa questão foi muito bem elaborada, porque sim, ela começa levando para o pensamento de moral. Ela começa te conduzindo para a moral. Mas esse ponto aqui, para mim, é o que está o detalhe. Tornando difícil a diferenciação entre o certo e errado. Então eu não tenho já um entendimento do que é certo e errado. Se eu tivesse, seria moral. Agora eu estou apenas em momento de avaliar isso. Então, sei lá, eu estou passando fome. Quais são as possibilidades? Um, tentar arrumar um emprego. Dois, roubar. Três, pedir dinheiro. Quatro. Então você vai avaliar alternativas. Né? Eu tenho que dar aula. Quais são as possibilidades? Vou, não vou? Você está brincando. Você tem que dar essa análise de alternativas. Tá, galera? Ficou tranquilo, letra E? Tamo junto? Vamos lá. Fechamos, então, né? Estamos aí desde as 9h30. Grande Júlio César, fala, meu parceiro. Tamo junto, cara. Tamo junto. É porque ética é pra vida, concordo plenamente. Tá? Então, vamos lá. Obrigado aí pelo acompanhamento de vocês. Continuem seguindo aí nossa sequência de eventos. Minha primeira aprovação, Banco do Brasil, que tem direto. Vocês estão vendo que evento Banco do Brasil, edital aberto. Minha primeira aprovação tem direto. Nunca esqueçam, alfaconcurso.com.br/eventos. Vai lá, entra no nosso site, tem lá a aba de eventos. Você pode clicar e colocar na tua agenda ali, para você não esquecer. Cara, tem aula do Banco do Brasil direto. Se o teu foco é Banco do Brasil, fica aqui, Banco do Brasil é com a gente, tá? Gente, obrigado. Desculpa qualquer comentário desnecessário, qualquer ofensa que eu possa ter causado a vocês, que obviamente não é interesse. Meu foco é sua aprovação sempre, tá? E... obrigado pela presença, participação de todo mundo, muito show. Eu só não vou aqui dar nomes específicos, porque, pô, cara, muita gente participou. Todos vocês foram de extrema importância. Muito obrigado, foi muito legal mesmo, tá? Eu vou colocar aqui rapidinho que o pessoal está me pedindo, só para não me perder, tá? O pessoal está pedindo o meu Telegram. Eu vou mandar aqui o link rapidinho, tá? Então, no final dessa aula, vocês já podem
acessar, tá aí o meu Telegram. Tem o Instagram também, é só procurar o professor Dalmo Azevedo ali. Tamo junto. Gente, obrigado, valeu, beijo no coração e até uma próxima oportunidade, né? Fui!